brasileira que tá lançando. Essa é a nossa. Raspa. Tiladinho, tiladinho. Girou. Que tá lançando, essa é nova, tá ritmada. É só tu bater a palminha, virar de costa e arrebolada. Esse é o W7 Martins, é o cara que tá conhecido pelos quatro cantos da cidade do Rio de Janeiro. Tiladim, tiladim. Girou. Que tá lançando, essa é a nova, tá ritmada. É só tu bater a palminha, virar de costa e arrebolada. Raspa. Tiladinho, tiladinho. Girou. Que tá lançando, essa é nova, tá ritmada. É só tu bater a palminha, virar de costa e arrebolada. Esse é o W7 Martins, é o cara que tá conhecido pelos quatro cantos da cidade do Rio de Janeiro. Raspa. Tiladinho, tiladinho. Girou. Que tá lançando, essa é a nova, tá ritmada. É só tu bater a palminha, virar de costa e arrebolada. Benlocopia sentou o dedo no like. Bom dia, Benlocopia. Como você tá, meu querido? Ótimo sabadão. Que nem vai acertar umas balinhas hoje ou não? Ficar bom nesse negócio. Mano, tô mutado aqui que a cachorrada da rua tá foda. Mas esse light aí eu nunca joguei não, mas eu acho que saiu fora mesmo. Opa, carreta aqui, peraí. Tô mutado aqui no Discords. No Complex. Complex. Ótimo sabadão, moçada. Quem estiver chegando, senta o dedo no like, compartilha com os amigos.
Bora de playzada. No complexo. Cadê o Kahai? Vamos aqui até ele entrar pra aquecer. E aí, Tevez? E aí, tá on? Tô on the line. Ah. O que tá acontecendo, mano? Na hora que eu tô no lobby aqui, eu consigo, tá ligado? Navegar entre os monitores. Só que na hora que eu tô em partida, o mouse, eu não consigo ir pro segundo monitor, mano. Eu tenho que apertar Alt, tá ligado? Ah, mano, é lógico, senão você tá mirando assim, você vai pra fora do monitor, você vai pro outro, cara. Tá Mas é mó bom ligado? depois você fazer alguma coisa, ver alguma coisa diferente, mudar de aba, ver a configuração do mic, tá ligado? Só bora então. Primeira do dia, moçada. É lobby, né? Fabiano Cirqueira sentou o dedo no like. Valeu, valeu Fabiano, tamo junto, ótimo sabadão. Nesse mapa, mano. Eu não sei desse mapa, mano. Ou né, fica bom nesse mapa, ou né, vou começar a quitar já já e jogar os outros. É, esse mapa é muito chato. Será que os caras acompanham, mano? Porque, mano, não é possível, velho. Coloca random que só cai esse mapa. Sabadão, sabadão. Quem tá chegando aí? Victor de Barros sentou o dedo no like. Victor de Barros. Salve, salve, Victor. Ótimo sabadão, meu lindo. No complexo. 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 Solamente. Os caras lá na esquerdona, lá no fundo. Só bora de lobbies. Curte essa Ace, mano. Mano, eu tô já caindo. Mano, você viu se caiu alguém aqui com nós, mano? Que eu não tava prestando Com nós não. atenção. Caiu uns caras lá pro fundão lá. Se
Curte essa Ace aqui. Suave. Você viu que eu ganhei M24? Não vi, mano. Ganhei, tio. Uma caixa só. Aí sim. Joguei lá no Discord lá a foto dela, olha lá. Ah, aquela que o Tug tava pegando outro dia. A É. do unicórnio lá. Unicórnio. O netinho abriu umas 70 pra mais caixa, velho, pra pegar ela. O Tug abriu uma. Ele comprou aquela de 10 lá, né, mano? Que Então, vale de aquela ali. 10 o netinho abriu umas 10 vezes aquela de 10 pra pegar ela, mano, pra mais. E eu abri só uma de 1. Cagada demais. Na hora que o Ducão falou assim, ah, eu pegaria, eu abriria da Berril, eu já abri a dela direto. Aí deu a dourada, falei, ah, pode dar a dourada, mas pode dar as outras armas também, tá ligado? Ó, M24 aqui, Igual ó. tinha abrido. Você pegou uma já? M24? Pega aqui, vamos Abrido. ver. Igual abri Muito das foda. outras lá e ganhei a M4 lá, aquela Abrida M4 foi velha. foda, hein? Pega aqui M24 aqui, mano. Marquei aqui, ó. Vamos ver. Que eu acabei de calibrar, né, mano? Deixa eu pegar ela. Você vai com ela? Põe a skin, né? Eu tenho uma aqui já também. Vai, pega então. Onde que tá? Eu vou jogar Aqui? aqui no chão. Pega essa e você solta, eu solto. Caralho, peguei errado. Ó, a minha eu joguei aqui no chão. Solta ela aí, pega aquela outra ali. Vamos ver. Aí sim, hein? Louca, não. Tem mira, mano. Tem uma mira 3 sobrando aqui. Tô com uma 4 aqui, valeu. Apertou o J? Apertei, eu tô fazendo um. Aí, galera. M24 que eu ganhei ontem. A braba. Parece que é outra. Chama Cicarelli aí, se avisa. Tem que quebrar essa noite. Ai, tô bem no meio das safe zones. Aqui também já era, né? Vamos vazar. Bora. Calma aí, mano, tô arrumando o bagulho aqui. Bora. Vou usar aqui. Eu sei que tá andando aqui, né? Nós É. Mano, ele tá bem no meio da vamos. É, vamos safe, ali mano. pra cima ali, ó. É pra cair um drop aqui pra nós, né? Eu sei que sim, mano. Você quer mira? Olha lá, eu respondi a Tô tua com mira. uma 4, só que se tiver uma 8 agora, uma Não. 6. Uma 3 sobrando. E cabaré essa noite. Frio aí, mano. Cê é louco. Tá susto, doido. Foi mal, mano. Oh, estranho, não ganhei nenhuma skin pra Barrel. Derril. Tem aquela que o Cone ganhou também, igual da M24 na caixa lá. Do unicórnio. Que tinha ganhado a douradona, mano? Ele ganhou a do unicórnio? É, aquela coloridona lá. Pra que nome o nick do cara? Pra
Nome morreu. Twitch Criseira. Ixi, isso aí é próprio. Eu esqueci com DBI, vou colocar aqui na minha. Coloquei bastante DBI aqui não. O bagulho vai ficar muito louco o bagulho. Mano, acho que eu tô com uns 3.000. E Botzeira mandou 5 ontem pra me matar o C. Mano, ninguém na cidade na frente, mano. Eu não ouço um tiro também. O canal é pegar um carro e sair de peão por aí. O canal não é esperar fechar. 43 vivo ainda. Como é que vem uns bots? O Shadow. Como é que é isso? O mapa tá gigante. A galera tá querendo tudo lá em Ripton, lá na cidade, lá, mano. Essa city aqui era pra ter, mano. Os caras já era pra ter esticado pra cá já. Se é proibido o som alto no carro dos caras, deveria ser proibido esses carros também falando merda, né? É malão! É política, né, velho? Agora vai aumentar também. Vai se ferrar, velho. Barulheira. Que é por isso véio, agora? Começou a brincadeira. Começou. Vamos lá. Pegar essas 5 aqui. Aqui não, vou bagulho aqui, se pá. Na cidade, é. É, aqui na cidade. Nossa. O MG3, o bicho tá. Nossa, mano. Matou ele mesmo, mano. Vamos pra cima, vamos pra cima. Eu só acho que só... Acho que ele não matou, acho que ele só nocou. Ou matou? Eu não vi, mano. Apareceu só a bombinha. Não, então, apareceu só a bombinha. Morreu mesmo, porque quando noca ele fica deitado, né? É. Tá vendo alguém já? Não. Tem uma viatura ali, ó. Dentro do galpão aqui já, mano. Você? Não, tô dentro do galpão. Ah tá. Você quer os caras. Fica fubirico, cara. Eu ia lançar o drone pra ver aqui onde tá esses caras, mas tinha quieto. Tem que deitar esse DMG3 aí naquela outra, porque se ele pegar nós, tá fudido. Ali na frente. Arca. O parceiro dele chegou lá. Pegou ele. Pra cima antes que só. Esse cara é bom. Aqui. Aqui já. Vai, carai. Ai, carai, tomou bala!
casa, mano. Ah, vai finalizar. Aqui, ó, dentro. Tá mirando você já, cuidado. Finaliza não, bot! Ah, velho. Tem que vir junto, para de contornar o bagulho. É melhor por dentro, mano. Só Ralph toda vez, velho. Tem que levar os dois. Por fora você não tinha cover nenhum, mano. Você ia dar de peito com um cara com uma MG. Então, né? Mas se eu dou e você dá também, filho. Não tem como ele derrubar os dois. Ele comba um, deita um e você derruba o outro. Assim que rush. Se for um por vez, aí é lobby. Bugado, velho. Um minuto aí, cara. De novo esse mapa, mano. De novo o mapa, mano. Deston. É, os caras ficam forçando pra jogar essa porra. Puxa aí no seu buraco. Guilherme Henrique sentou o dedo no like. Valeu pelo like. Congelada, velho. Mano, você viu? Acho que você não viu. Deitadinha que o mano deu lá no campeonato do Netenho. Você é louco, velho. Não vi, mano. Drop shot assim, ó. O cara tava duro dentro da casa esperando ele entrar assim, ó. Aí ele entrou com tudo assim, nossa, na hora que ele viu o cara já deitou e já matou. Danilo o cara. Gomes sentou o dedo no like. Valeu, Danilo Gomes, pelo like. Ótimo sabadão. Nossa, tá tão frio, velho. Não tô nem clicando direito. Salve, salve. Fred me sentou o dedo no like. Salve, salve, Fred. Fredinho brabo, ótimo sabadão aí galera. Eu vou te drop logo, mano. Esse pau Tecnosh tá nessa live, tá nesse mapa com nós, mano. Vixe, quita então. Deixa eu ver, não, não. É antigo o vídeo, apareceu aqui, né? Que abriu o Face. Ótimo sabadão, galera. Valeu pelas palavras de engajamento, Danilo. Tamo junto. Sabadão, galera. Valeu pelas palavras. No retorno aí, carai. É hora da live, mano. Mutei. Mano, tá saindo aqui a configuração de
pressionar pra falar do meu microfone toda vez que inicia o jogo, mano. Não sei o que acontece também? Não. Meu acontece. Sabe o que tem que fazer? No lobby você tem que pôr também. Escada junto, hein? Oi? Escada junto, hein? Nossa, cara por bosta. Acho que vira, né, cair aqui nos galpão aqui. Preciso vermelho aqui? É. Demorou. Tem gente caindo aqui com nós também no galpão, mano. Tô junto contigo aí, ó. Nossa, não peguei a bala. Ai, vai, filha da puta. Pega essa arma, caralho. O cara foi que sei. Eu tô ouvindo o passo, mano. Tá com você? Tá comigo, tá aqui dentro, aqui, ó. Pegou? Não, tá dentro. Era bot. Pegou? Uhum. Era bot. André do rap, coitado. SKS. Eu vou voltar ali que tem uma M4 ali, velho. Vai lá, mano. O cara lá em cima entrou a janela lá, ó. No ping. Mano, eu tô sem colete ainda, acredita? Esse não tem. Acho um colete um aqui. Vamos puxar com a esquerda aqui. É. Vamos engolir os caras. Isso aqui é foda. Esse. Tô sem capaz, tá, mano? Aqui dentro, cuidado. Tem granada não? Tá, cara, mano. Cai não. Passou pro lado da esquerda, viu? Passou pro lado, passou a esquerda, Tevez. Preciso me... Dá um tempo. Pulou de novo. Peguei um. Vou ruxar? Bora. Finaliza, bot. Na minha frente. Com o cara lá ainda? Quê? Não entendi, chegou outros cara? Aquele cara da esquerda, mano. Ele finalizou e ficou na minha frente. Ah, eu pensei que era do mesmo do dele, aquele da esquerda. Mas não é? Era o mesmo, não é? Ou é outro? Eu achei que era o mesmo. Não, mas depois ele deitou outro ali, depois que você morreu? Ah, então era mais de um squad, mais de uma dupla, mano. Não, eu não entendi. Entendi o cara. Eu pensei até que eu tava telando o cara e era você que tava rushando nele, não entendi nada. O cara chegou por trás e o outro, sei lá. É, mano. Chegou em cada lado, mano. E o do meio. E os que tava lá dentro.
Oh, finalmente um mapa diferente, mano. Escolinha. Bora lá no prédio da escola, mano. Bora. Sábado, sábado. Não tinha nada, nem cura, nem granada. Só tinha as armas mesmo. Eu só tinha. Só tinha colete 1 sem capar. Tomei na cabeça, já era. Sábado, sábado. Tô aqui um sozinho no mobile, triste demais. Ô louco, Klebin. Baixando PC aí, pô. PC da firma. Ah, os caras do mobile tá tudo parando, velho. É por isso que eu parei também, vendi minha conta. Eu entrava sozinho fazer live, mó chato, mano. E quando não era sozinho. É com uns aleatórios. Também que. Com marcação? Me ajudava. Mano, vamos. Mais alto aqui. Ixi, tem um qual cara tiver sem gente, mano. Vamos ali no da esquerda, sei lá. Do fundo. O cara vai cair no primeiro aqui, ô Tevez. Acho que eu vou cair melhor que. É, vamos nele aí que ele tá sozinho. Esse da esquerda aí que você tá indo. Arma, nossa, arma, eu vou morrer no ar. Ai, cara. Mano, tá demorando demais pra mim lutear essa merda aqui. Mano, cara. A animação de cair é muito demorada, né? Ai, cara, que morri. Maldade, hein, mano. Sem arma, finalizar. Tem dois aí que você. Dois bot. Bom dia, meu amigo. Bom jogo, boss play. Passei minha conta pro Patu. Aí sim, hein? Mano, só mais eu sei que essa dozona aí na hora que os caras virem, enfim, dá na boca. Aí, tá vindo. Mira? Que mirar, cara. É assim não, mano. Aí, cara. Se eu fosse o Senda, eu ficava mais no cantinho mirando de lado. Eu iria tomar dos outros prédios, mano. Isso tá suave. Tá aqui, João. Se pegar um, finaliza. Tá embaixo. Nossa, quase, hein, mano. Se fosse aquela de dois tiros se pá, já tinha derrubado o cara ali, viu, mano? Ah, eu acho que você devia ter dado o outro em sequência até acabar as balas na porta ali, que mas ele ia aparecer. Você não viu que ele dá um tiro, ele sobe a arma, você viu? Ele não dá a sequência direto, mano. Você não viu que eu dei uma, derrubei, né? Eu tinha mais bala no pente ainda. Uhum.
Se tem alguém, é Só que um. na hora que ele ergueu a arma para dar puxar Nossa, de novo, tá era nem pra ligado? cancelar pra ver quem tava on. Deve ser o botzeiro, né? Bot? Não, Não. ele tava. Eu falei, não deu Ah, nem pra cancelar pra ver quem ficou tava on. bonito, mano. Ficou Ficou bonito, bonito? então. É, vamos lá. É, mas Não ele sai tem da que parte de entrar aqui cima. pra falar. Ah, esse teste tá muito chato, mano. Não vou ver esse mal. Vou mandar mensagem pra ele aqui. Tá squad já. Um de quatro. Suave. Destrói. Toma o chapéu. O cubo tá acabando lá 2 minutos. Quê? O cubonito falou que tá acabando lá em 2 minutos, acaba o bug dele. Acaba o quê? Ah, ele Já tá no partiu pra ele treinamento? tá. Não sei, mano, parece Dois que. minutos? Como que ele está? 2 minutos ele deu simbólico. Ele vai morrer logo. Não, ixi, tá decorrido, é. Ele tá na partida, mano. Tá frio pra porra agora, velho. Terminei de fazer a faxina na casa aqui, tá ligado? Agora o sangue deu uma. É louco. Sangue quente, né? Tava limpando a casa, mano. Mano, até excluí o jogo, Klebinho. Eu não vou baixar de novo, não, mano. É brigadão aí por oferecer a continha brava. Agora eu quero focar nesse do PC aqui que tá osso, velho. Na esquerda aí, nas casas aqui, né? Os caras tá ó. Mais pra frente, é, as casinhas aqui de piscina que eles vão. Pra não catar uma arma e rushar nele. Ih, tá vindo junto, desgrama. Sai daqui, safado. Os caras vai cair ali na frente nosso. Arma mano, eu tô sofrendo aqui, mano, pra pegar. Tá dando um. Parece um delay, tá ligado? Não, é pra mim. Eu não sei se é meu teclado. Nossa, tem um mano caindo lá agora, mano. Lá na frente.
bem não morrer aqui, cara. Mano, essa nova 12 demora pra você trocar a munição dela, né? Nossa, ela é mó ruim, velho. Se fosse, eu não pegava. Você acha melhor a outra? Aham. Achei que ela era melhor. Caralho, deve estar na frente pra caralho, velho. Se foda, um já foi. Tirando por trás do muro aqui pela frente. Se finalizar, o bicho vai pegar pra você, hein? Eu não sou bot, não, amigão. Cadê seu parceiro? Tá vindo aí? Mandou não finalizar, cuidado. Deixa eu pegar 12 aqui, que agora o bicho vai cantar. Tá vindo, tá na árvore ali. Calma aí, Théo, eu tô carregando minha arma agora, mano. Nem tem que matar ele. Tô vendo. Tá atrás do C aí, na sua frente. Só direita aí, ó. Calma aí. Isso é bom, cara. Nossa, velho. Valeu, rapaziada. É nóis. Não tinha arma, sem capa. Não joguei certo, não finalizei o bonitão. Essa mutante é uma merda, velho. Pra ser um macaco eu tivesse. Cadê o lagalão? É, cadê o lagalão, velho? Tá em partida ainda, 6 minutos. Nossa, demorou menos que ele pra... achar outro, então. Deixa eu colocar um bagulho aqui. Cara, eu não tô acertando um tiro, velho. O que tá acontecendo, mano? Ah, velho, o cara tava cravado. Eu acho que o outro tava, sei lá, passando a cal. Tava vindo na esquerda. Quando fui abrir a dozona, já tomei a sequência no pré-fire. Jogou de 12 não, mano. Ah, de pertão é boa, filho. Ainda mais a DBS. Nossa, DBS, eu vou falar pra você. Pode vir qualquer um que eu rebento. Acho que eu tô com delay então, mano. Você viu? Você foi pra minha tela? Eu não. Dei um tiro, parece que ele tá sofrendo algum tipo de delay, mano. Eu não fui finalizar, eu tava vendo de longe. Olha o cadê. Ponto 3. Meia, nossa senhora. Minha conexão, o mano falou de finalizar, o bagulho vai ficar louco pra você. Ela tá me olhando aqui dançar, carai. Dança aqui do lado dele. Sentado no chão, o cara sentado no chão, hein?
Ó, tá eguinho, hein? Vamos fazer umas kills. Temporou a dança, eu fiquei dançando, mano. Batendo palma pro cara. Qual mesmo pra ver outro bagulho de emote, mano? F4. É o... F4, né? Alt F4. Ótimo sabadão, galera. Deixa o likezão, compartilha. Bora que bora. É louco, mano. Ele lavou o carro semana passada, mano. Ele já ventou, pingou, tá tudo sujo. Meu carro preto é isso. Vai nessa marcação mesmo, mano? Bora. Bem por perto também. Eu tinha caído Palace. Palace aqui é uma galera, mano. Quatro, quer? Já tem, valeu. Colete dois aqui, se quiser. Valeu, mano. Só K2, véia. Ah, vou jogar K2 mesmo, se pá, né, mano? Não sei nem se faz pra minha ontem. Já já você pega, cara. A M4, né? Mata o bloco lá da M4, mano. Eu já lutei esse galpão, foi o primeiro que eu caí, mano. Bora pra frente, né? Facebook Marcos Júnior. Olha um carrinho ali, ó. Tá de carro ou vai pra pé? Cadê o carro? Minha marcação. Moto aqui, ó. Sabe dirigir isso, né, mano? Falqueira. O carro. Tá ligado? Se esse aqui não é capotar, nós morre. Pô, você tá com capa 1, mano? Tô. Capa 2, mano. Oh,
viu, né? Negativo aqui. Davi Souza assentou o dedo no like. Salve, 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 Davi. Valeu pelo like. Mano. De boa. Carzinha. Ótimo sabadão, galera, que estiver chegando aí. Tamo junto. A gente aqui, mano? Que não. Colei com capacete 2 aqui, ó. Mano, mira 8, quer? Quero. Em Tevez. Quero. Tá ouvindo? Mira 8 aqui, marcado aqui. Quero. Acabei de pegar um escudo dobrado aqui. Tem uma M4 aqui também onde eu tô aqui, ó. Agora a mira vou... 8 tá na entrada da porta, a M4 tá aqui, não. Vou de um pizinho agora. Preciso de um punho e uma... Pegou a mira 8? Pegou. Peguei. Já 8 na braba, fi. Vai estralar. Tô com as duas roxinhas. Nossa. Cuidado aí, hein? Apareceu uns bots. Achei um drop. Vamos ver drop? Vai fechar já, mano. Dá pra chamar. Tipo, calma aí, calma aí. Tá liberado o bagulho já? Liberado o que, filho? No seu mapa em cima tá atinho o bagulho? Porque ela tá na fase 1. Não funciona? Não, mano, olha aí. No seu mapa, quando você abrir o seu quando você pega a arminha, aparece em cima do seu mapa o que tá disponível, tá ligado? Nossa. Agora, se não tiver nada disponível, você perdeu. Então, agora que eu peguei sem a bala, tem dois carros. Se vai vir um carro, né? Eu não sabia, não. O drop tá lá pra cima, vai vir alguma coisa. Não, não. Que quando vem pra você, fica marcado pra você, mano, se vai vir alguma coisa. Fica vai ficar piscando, mesmo se eu jogo fora? É, se, por exemplo assim, se for vir alguma coisa pra você, vai ficar assim, um carro ou um pacote, né? Vai ficar piscando, aquela verde. Não vai vir nada. Coisa. Perdeu, então. Não sabia dessa, não. É. Não pode jogar antes da primeira save. Que não pode jogar na primeira fase, quer dizer. Mobile não tinha isso não, se achasse e caísse antes de marcar a primeira safe, ele já vinha logo o drop. Não. Aqui tem isso, mano. Isso quando você for chamar, olha sempre em cima do seu vidro, já... né? Foi. Foi você quebrou o vidro? Aí sempre que eu não achava, né, queria soltar o quanto antes, porque se fechasse a safe e estivesse longe, né, tinha que ir pra safe pra chamar, entendeu? Mano, acho que nós tá separado demais. Cadeira de roda aqui, igual a menina falou. Poxa, só deu jogar o mouse pra trás assim, parece... Ah, agora eu vi porque tá trocando de arma, mano. Por quê? O meu mouse, se eu deixar ele sem apertar o botãozinho aqui, o bagulho dele fica muito leve. Aí na hora que eu mexo o mouse, tá ligado? Ele dá um scroll. Agora entendi por que eu tava trocando de arma. E o meu é o... O cabo dele é meio duro, velho. Fica batendo no fim da mesa aqui, tá roubando a brisa. Torcer esse cabo aqui, sei lá o que eu faço. Não, opa! Aqui, e aquela porta ali, ó? É assim mesmo? Aberta? É. Não. Ah, aqui tá tudo aberto, hein, cara. Cuidado.
Deve ser bot que tá cheio de loot. Fala aí. Nem tô achando, mano. Tá um monte de loot aqui, ó. Mira 6 aqui, mano. Nossa, duas mira 6 aqui, mano. Pegar pra ump. Não sei se você quer jogar com mira 6 na sua R. Tô de sniper de 8. E a sua DMR está com o quê? Eu tô de ump. Ah, tá com a ump, né? Neia Souza assentou o dedo no like. A ump é boa de 6, vou pegar aqui. Bom dia, Neia. Valeu pelo like. Ótimo sabadão, tamo junto. Eu vou atravessar aqui, mano? Pegar esses prédios da frente aqui? Vamos. Perdi um drop, galera, não acredito. De kit aí, mano. Tá bem? Servido? Uhum. 4. Demorou. Mais do que servido. E o best guy fechou, mano. Bora. Um carro aqui. Carrei também. Tchutchu. Oh, marcar essa ponte aqui, ó. Inversa aqui, ó. Vou marcar aquela ponte do lado de lá, que ou a outra aqui, sei lá. Não gosto muito de marcar, não, mas só se não é ver alguém lá. Negativo aqui então. Calma, calma, vou retornar. Ai, que morreu, foi. Ixi, cara. Fica atrás do carro aí, mano. Tá pra direita, tá pra direita. Eu joguei a smoke aqui pra fingir que não vai sair pra esquerda, tá pra direita. Mano, não dá onde, velho? Na árvore, deu. Toma. Receba. Era bot, rapaziada. Fez smoke lá já nele lá. Fih, peguei os dois. Mas e aqueles. Pegou os dois? Então demorou. Que balaço, rapaziada. Olha lá, como você pegou o os louco. Dois flash lá? Eu peguei dois caras. Tá. Acho que tinha uns caras na costa desse. Lá vai, granada. Não, no smoke. Aqui na esquerda. Os caras cegou eu, velho. Mano, eu peguei dois caras com. Tá no smoke? Eu tô, mas os caras tá no muro aqui, ó. Peguei, peguei um. É quantos? É dois, eu acho. Tá no smoke?
Aí, ó. Cura, cura. Mano, não entendi nada, velho. Era dois. Chegou mais dois caras, mano. É que eu contou, deixa eu ver. Eu dei dois caras na snipada. Eu vi um só no feed, mano. Isso que eu falei. Mas assim, era dois outros caras, eu acho, mano. Eu noquei o cara, mas não contou pra mim. Contou Berlim não, FPS sentou o dedo derrubou no like. Bom dia, Berlim. Olha lá, noquei dois, velho. Como que não contou? Que porra é essa? Só se nocou um de cada squad, mano. Um de cada dois. Mano, tá, mas os caras tava junto na mesma. Ah, mano, sei lá que porra que foi essa. Os caras tava jogando duo junto, então. Se for. Oh, louco, eu dei dois balaços. Pra mim tinha catado uma dupla. Entendi, foi nada. Puta, esse mapa de novo, mano. Salve, salve, Berlim. Ótimo sabadão, lindão. Tamo junto. Obrigadão pelo fortalecimento aí, brabo. Sabadão, sabadão. O Win tem que vir, mano. O Win tem que vir nessas horas. Mano, eu não entendi o que aconteceu com esse cara ali, velho. Esse cara tava na mesma árvore, os dois juntos, e os dois foi nocado. Entendi nada. Alguns corno aí que estão jogando squad em dupla. Pariano junto. Black 5 Games sentou o dedo no like. Salve, salve, Black. Valeu pelo like, lindão. Ótimo sabadão. Sabadão. Acordei tarde hoje, 10 horas. Também fui dormir, era. Fui jogando até tarde ontem? Não, fiquei vendo o Ducão jogando um. Tipo LOL lá. No Discord dos caras lá, os caras mó zoeira, daí eu fiquei olhando, comecei a dar sono, falei, boa noite aí, rapaziada. Ah, esse joguinho aí não é pra mim não, é muita informação, muita página de coisa.
laje ali, mano. Segurando o control. É, aqui é a... Mas não vai cair na sua marcação, cara? Onde você vai? Oxi. Oxi mesmo, eu falei oxi. Passei reto. Eu não entendi, mano. Pensei que era desse lado aqui, minha marcação. Ó, oh, tem uns bots ali pra cima. Olha, caiu aqui em cima. Então, eu tô no não vi nenhuma entrada. Nossa, aqui, quase que eu morri. Meia vida já pro saco. Tá com arma, mano? Não, eu vou aqui no galpão pegar alguma coisa. Achei um pizinho a braba. Colete 3. M4. Galpão que tá top, hein, tio. Eu ia cair pra fora do bagulho aqui, eu pulei o negócio aqui, eu olhei e falei, nossa, que vita é essa, mano, vou cair. Aí tem uma grade, tá ligado? E dá pra aparecer aquela fita aqui, ó. Eles colocaram esses ganchinhos em todo lugar, mano. Aham. Eu subi no ganchinho desse, mano, tava em cima do prédio, me ativar. Alessandra Gabriel compartilhou a LVzinha. Bom dia, clã, sem fogo, amigo, bora lá fazer a boa. Bora lá, Big. Aqui sem fogo amigo é difícil, hein, velho. Os caras deviam colocar esse fogo amigo aqui no mobile, pros caras aprenderem a atirar nos parceiros pra deixar o parceiro em choque. Querendo ou não, é mais difícil também, se tu tem uma trocação, o cara entrar na frente, você não pode descarregar sem dó. Uma ponta vermelha aí. Mano, tenho não, mano. Eu deixei lá em cima do bagulho, lá tinha, mano. Sprayzinho aqui só pra testar. Ó, M4 aqui, mano, não sei se curte. Já tem, galera. Fiz um K2 só. Vou voltar lá naquela casa, ver se eu acho a ponto. Nossa, tô com bolsa 1, agora que eu tô vendo essa fita. Aí é osso. Tinha bolsa 2 no. Nesse estaleiro aqui, mano? Nem lembrei de ver se tinha. Acho que não. Tem um A2 aqui. Sondagem? Ah, mano. Acho que eu vou trocar de arma, eu vou de berril, mano. Uma cara aqui também. Pô, essa cara eu aceito, hein, mano. Igual o pão aí do amarelo. Achei uma holográfica. Tem aí outra? Holográfica mesmo. É, holográfica. O que era? Tem estendido pra R, DMR, mano? Não. Tá aqui, ó. Deixei aqui. No chão. Debaixo da mochila 2 aí, ó. É, liu. Vamos subir ali naquelas balinhas. 42 balas no pente, da hora. O celular é 40.
Nessa casa aí de cima aí, não é? É, acho que Ou é um tá na pouco pra negativa? direita ali. Acho que é do outro lado da. Pega a esquerda então, mano. É, Se não pegar... direita, nós vai se ferrar ali, porque não tá aberto. Dog mal do PUBG. Baquirá no cu. Não alguém, mano? Não. Vou ruxar ali no seu pingo. Chegando mais ou menos aí, mano. Calma, você tá ruxando sozinho, mano. Eu tô atrás de você. Tira o pingo aí agora. Eu entrei na casa junto contigo. Pra baixo. Os caras vão lutear o lado, mano ali. Meu ping lá, Tevez, ó. Entrou no cara verde. Okay. O meu ping. Até clicou no verde lá, o cara tá. Acabou de derrubar mais um. No meu ping, literalmente. Ele tá dando a cara lá, ele tá marcando eu. Mano, eu vou jogar um flash lá naquele cara. Vira as costas aí, vira a cara, vira a cara. Vai, vai. Banguei, banguei, banguei. Nossa, quem jogou o bagulho lá? Eu? Você? Ah, tem outro, mano. Cara duro aí, ó. Bem no quem meu tá pingo. Duro, gente, ó. Cara duro do caralho, mano. Como que o Neno morreu? Revive, mano, tô tentando me ler, mas ah, não deu pra eu sair dali da zona. Odeia. Ó, o boot aí. E aí, bootzão? Cola no Discord aí. Mas não tá no Discord. Manda aí. Fala aí, rapaziada. Tô chamando o galão aqui, peraí. Que... Do Tevão. Ai, Tevão! Arrumou a internet aí? Cheguei. Beleza, beleza. Salve, salve família, tamo junto é nós. Como vocês estão? Bom? Bãozinho. Nossa, acabei de dar uma cagada sagrada ali, velho. Nossa, nem fale, velho. Dei uma hoje também que eu ia falar pra você. Nossa, vocês estão dando demais, hein? Ah, caralho, foi um toloscão. Porra. Tá lá e voodoo, Tevão. Você sente até que tem um alívio dentro de você, né? Na moral, fi. Tevão, tá lá e voodoo, Tevão? Tô lá e voodoo. Você também Só tá? Aí. Tô nada, gacho. Tá cansou. Pronto aí? Ah, já deu. Oi? Cansou? Hoje eu tô de greve hoje. Vou fazer progresso hoje. Progressiva? Isso. Hoje eu tô agressiva. Campeonato de Rainbow Six. Ó, oh, me dá uma. Uma semifinal já? Ah, de bola, só os golzinhos na plateia. Matheus Botzera sentou o dedo no like. Sentou o dedo sem dó, valeu, Botzera. Cadê? Vou lançar nessa live aí. Lança lá. Ih, caramba, fechei o Facebook, peraí. Matheus Botzera compartilhou ali. Ô, resgatei o bagulho da Twitch Prime lá. Do Amazon Prime. Resgatou? Você assinou? Quanto que é?
Não sei não, minha malasa já tinha já. Eu Ah, só pegou mesmo. Você é louco, pega as ideias. Você viu o M24 que eu ganhei ontem? Vi não, fi. Mas olha aí no meu Discord aí. Peraí, qual Caraca, que você. um bocado de gente curtiu a página sem estar off, ou com off aqui, um monte de gente. Logo é o Pavel, fi. Tomás Francisco sentou o dedo no like. Tomás Turbando sentou o dedo no like. Valeu, Tomás. Tamo junto, brother. Cobrei Tomás Caraca, velho, cheio da. na dancinha quando o personagem fica de costas, tipo, pra onde você tava olhando, você vê o pescoço pra baixo, velho, o pescoço cortado, tá ligado? Que noia, velho. É sério, velho, que viagem, Que brother. noia, velho. Que viagem, depois eu vou mostrar pra vocês. Cortou o pescoço do boneco. Sabadão, sabadão. Pô, não sei quem que vai dropar aí não. Só sei que. Só fechar a janela aqui. Só sei que tá frio, hein? Você tá doido. Porra, aqui tá geladinho. Tá parecendo um picolé humano. Pô, já começamos bem pra caralho. Então vamos cair aqui, ó. Bora, Minas Mar. Minas Já Generales? começamos bem porque não começou em Destro. Então. Minas Bar. Tá Você tranquilos. começou agora, né, mano? Mas já Então, jogou minha primeira umas 20 partida. Deston já. Não, Essa daí é a já primeira, eu. Miramar. Eu tô falando eu já comecei bem, eu. Você já começou bem, Quero saber de vocês, não, pô. mano. O bot tá desumilde, né, velho? Antigamente ele era mais tranquilo. Nunca Ele foi, sabe. Ele começou a fazer live e Ele sabe tá um que eu pau sou no cu. desumilde, pô. Ele sabe que eu sou desumilde mesmo, tá ligado? Os caras na direita aí, ó, junto com o Lagalon. Bot. Engraçado que Embaixo, você é melhor que todo mundo. eu só sou desumilde com o Carraia. Carraia, eu quero mais que ele morra. Eu tô ligado, Já cara. mandou logo Eu cincão pro cara. mudei isso e eu Cala a quero. E boca, você. cala a boca! Você tá me devendo, hein, ô Tevão? Cadê o bot? Vai ser Cadê o bot? Não, hoje. cadê os caras? Ah, eu tô melhor que os caras, hein, esse pai, hein? Tá, Tô melhor. não, tô não, tô não. Tá, todo mundo melhor que os caras. Não tá, não. Os caras tá embaixo Tá aí já. não, tem um cara aqui já Ih, coladinho. fudeu, fio. O cara tá melhor que eu aqui já. Eu Cai caio aqui, nesse aí, ó. carrega, que eu vou cair no outro aqui, que os caras Tô tá com caindo também. caralho, tô com caralho. Tem uns caras juntos, deixa eu ouvir. Leonardo Fornazinho sentou o dedo no Bom like. dia, Léo. Valeu pelo like, lindão. Ótimo sabadão, Tamo tamo junto, junto. Mundial. É Gente boa. Mundial? Léo. Ah, eu entendi Mundial, tipo, aquela. Vocês me abandonaram, me deixaram sozinho com o squad. Só que não é O problema é teu. documentos, né? Você que se fez, foda, Oh, sexy caramba. fella. Não é assim que você faz com os parceiros? Você falou que eu sou desumilde. Não, Alessandra é desumilde, Gabriel me sentou o abandonou. dedo no like. Valeu, Big, pelo like, lindo. Tamo junto. Cadê os caras, rapaz? Tá aqui comigo, aqui, ó. Na minha casinha aqui, ó. Eu tô correndo pra isso, Zatar. Vou trazer ele pra vocês. Peraí, Tá velho, certo. deixa eu só abaixar um pouco o O outro Discord aqui. bot, né? É, velho. Faltão. É porque eu melhorei meu fone, mas foi mal aí. Putz. O cara vindo aqui já, me rushando aqui, ó. Na frente aqui, ó. Ai, caralho. Caralho, cara. Quase que eu meto bala nisso, Tem cara velho. de um Quase que cara eu meto aqui, pô. bala nisso. Tela das mães. Bot lá precisando de ajuda, mano. E não é que eu tô com Caralho. O cara é bom de bala, velho. Eu não Ele tá tenho me mira. rushando aqui, ó. Tô tentando. Tá vendo ele, Devon? Ele tá meio a mão já, acertei dois capas nele, É só que dois ele não caras, caiu. rapaziada. Dois Ele tá ou mais. por costa, ele tá por costa. Sobe um, tem que salvar. Vai. Caralho. Ixi, fudeu. Vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. Eu vou ter que. Ah, ele mora aí, galera? Ele é R1 daqui, ó. O Olha lá, o quê? cara R1 daqui, de raiva. Perdeu, manito. Tomou de longe, mano. Ali. Nossa, velho. Peguei um. Como é que eu. Tá onde? No pingo ali, ó. Tá do lado de lá. Sai. Deixa eu pegar essa bandagem aqui. Ixi, o cara tá tentando me acertar esse da Winner aí. Eu caí aqui, mano. Eu caí aqui, ó. Calma aí, cara. Eu tô tentando me rilar com ele. Acabou minha bala. Nem fudendo. Acabou minha bala, rapaziada. Recua, Tabs, recua. Deixa o Lagalão ir. Preciso de Tá no ajuda. ping ainda? Tá, tem que ir comigo, ó. Subiu pro Tabs, subiu Subiu pro em mim, Tabs. subiu em mim. Mira em mim. Ai, cara, tomei de outro lado, subiu. Cai também. Aqui, ó. Chega pra cá, Ah, tá rapaziada. virando ali, chega pra cá. Ali, ó, Tá no no teu muro. ping?
Tá no meu ping, atrás do muro, rapaziada. Ai, sai bot, deixa eu ir pra cá. Calma. Só tem ele lá, galão, desse time. Ah, nossa, velho. Peguei, não, peguei. Isso que eu tava, que eu tava falando. Carra ele, que eu tava saindo. Fiquei. Não, mas aí tinha ele, estava vindo esses caras rushando. Por isso que eu falei, vem pra cá, vem pra cá. Vem. Peraí. Ah, você já morreu? Porra. Tem dois lá no nosso loot, dois caras. Tu acabou minhas balas de ump, velho. Tem dois caras nas suas costas aí, ó, Lagalão, foi tomar. Não, confia, só pegar os bagulho aqui. É a partida. Um idiota. Não, você... Brincadeira, mano. Vou pegar pesado que você não. Minha primeira, velho, tô meio zonzo ainda. Arrancou meu capo, cuidado. Preciso de mira, hein, velho. Ô, louco, tem uma 8. E bala de M4. Bala também, lá no loot do outro, mano. O loot dele tava onde? Atrás do carro, lá. Velho, eu matei o cara sem colete, velho. Eu tava sem colete. Bom dia, Anonymous. Valeu pelo likezão, lindão. Tamo junto. Tamo junto, Anonymous. Felipe de Andrade. O loot do cara tava onde? Ah, tá, achei. Atrás do carro aí, pô. Você derrubou os caras que matou o bot também? Não, pô. Aí, Leandro. Opa! Anonymous FPS sentou o dedo no like. Agora o Lagalão derrubou. Não, foi o Elra, era outro que derrubou. Ai, tem mais um. Atrás na esquerda. Boa, Tevez, foi todo mundo. Tem mais um, pô. Tá vindo levantar o brother. Ah, como não morreu? De boa, filho. Jogou muito. Tinha uma squad full ali, velho. Você tô sacanela canela dele? Bom dia, bebê. Boa live. Tamo junto, gatão. Eu cheguei lá, galera. Eu tinha derrubado 3 ali já, mano. Só tinha ficado um atrás do. Colou 3 ainda vivo. Era outra squad. É, era outro squad. Era outro. A página do Butizeiro atingiu 20 curtidas. GG, oh, rapaziada. Moleque, passa lá no tamo Game, junto. Senta o dedo. Passa não, bote é uma merda. Não entrei em live ainda não, rapaziada. Vocês estão muito doidos. É, mas voltar. Não precisa entrar em live pra deixar o like. Precisa mesmo não, rapaziada. Pode ir lá mesmo. Bora, vem. Deixa o like. Se vocês olharem no meu outra live lá, ó, tem um negocinho que é... Ó, começaram bem, hein, mano. Tem o Rego, Miramar. É, daqui a pouco a próxima é Erangel. Ó, pois é, San Rock. Bora terminar? San Rock é meio difícil, mas... Bora terminar? Coisa mais difícil é cair aqui, quem terminal. Tá aí, quer cair, morrer já, mano. É, velho, vamos... Calma, vamos jogar essa pra ganhar, aí, vamos jogar pô. Juntinho, todo mundo calma, na calmaria. Vamos jogar juntinho, olha quem tá falando. Ali, ó, arme base é bom, arme base. Olha quem tá falando, fala. O que, que eu fiz de errado nessa partida agora? Morreu. É, mano, não. Se tivesse todo mundo vivo, ó, eu levei 2. Você leva mais dois, ganhamos. Mais dois. Ainda falou pra mim, vem pra cá, eu fui morrer. É, mano. Tava safe ali, ó. Tu viu o tanto de gente que esteve, trocou tiro, que tava vindo? Eles quatro tava vindo pra cima da gente ali, filho. Eu vi você luteando ali, velho. Eu tava até caçando smoke, tu viu a smoke não rolando em cima de tu, filho? Eu ia te mocar pra me te salvar, seu morde-franha. Mano, ontem de madrugada eu tava vendo... Vamos cair aqui em aeroporto. Aeroporto ali na direita? É. Mano, eu tava vendo aquele maluco jogando, o Frog, mano. Que cara miserável pra dar spray, mano. Caralho. Ele joga de beril, parecendo que tá jogando de Uzi de perto, filho. Só tome, né? Não sobe não, filho. Não sobe nem 10 centímetros, filho. Bagulho. Ah, é anos de treinamento, né, mano? Tem que fazer. Que isso, mano? Mas é um bagulho surreal o mousepad dele, o bagulho dele. Nossa senhora. Você viu o Miguelzinho lá também, o vídeo da mão dele dando spray, filho? O bagulho pega o mousepad inteiro, assim, desce, sobe, bate, sobe, desce. Ô, quem que faz isso, velho? Você tá doido? Hacker? Meu pause... Meu pause... Mano, mas ele joga muito aí, ele joga muito mesmo, ele é muito tranquilo jogando, velho. Vai tomando banho, velho.
Aqui um Ó, tem um fica avião na direita, na esquerda, frente. Avião. O Dragon parece comigo jogando, papo reto. Ao contrário, no reverso. O reverso dele, eu faço o reverso dele. Ó, tem um carro aqui, eu vou pegar aqui, ó. Tem um bug aqui. Eu vou pegar uma moto e aqui. E tem a moto aqui, ó. Eu vou no paraquedas mesmo, moto. Pode ir. É. Paraquedista profissional. Eu já cansei de paraquedas, já pulei muito paraquedas na minha vida. Aí, bot. Você viu se veio gente com nós, mano, nem? Ninguém. Tá vindo não, tá bom, boquete lutinha na paz de Cristo. Olha isso, Savoias levou 3 na granada, doido. É, Saviola. Saviola. Savoila. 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 Olha o Savoila, mano, matou vários. Você tá querendo fazer? Nossa, velho. Nossa. Cara, é foda, mano. Não, fiz. Fala agora você aí. Você para na minha frente, velho. Fala agora aí de mim aí, mano. Para o quê, velho? A moto bateu na parede ali, não atravessa a parede a moto, mano. Eu vou saber? Não, o outro que chega igual um louco aí. Tá bom, bora voltear. Não pode chegar assim não, mano. Tem que chegar na paz de Cristo, velho. Chega, mano. O Cristo é rola, foda. Ó, é, cara. O cara brinca muito. Mochila 3 aqui, ó. Que isso, Alagalation? Que revolta. Que revolta é essa? Mochila 3. Tá bravinho por quê? Tá bravinho por Bolsa quê? 3. Bolsa 3 aqui, rapaziada. Aqui, ó. Bolsa 3. Tô indo. Vocês não sabem brincar, né? Vocês não sabem brincar. Dominique Guimarães sentou o dedo no like. Bom dia, Dominique. Como você está? Valeu pelo like. Dominique, Nick, Nick, nananana. Quem conhece isso daí? Né? Deixa a M4 marca pra mim, por favor, rapaziada. Tem uma bundinha ah, aqui, ó. Deixa eu M4 pra você aqui, mano, ó. Pega a bundinha aqui, ó. Não, eu já tô. Já tô bundado, já tô tudo já. Só falta só M4. Ó, M4 aí, M4. M4 gritando meu nome. Tudo azul. Bala na mente. Olho no dente. O que tá falando, brother? O que você tá arrumando? Olha. Não disse é nóia. Washington Santos sentou o dedo no like. Quem que sentou meu o dedo namorado no like? É montado. Ele tá minhas calcinhas. Washington Santos, valeu pelo like. Tamo junto. Isso aí, o compadre Washington. Valeu, Washington. Ô, bravo. Estendido de. De SMG aqui, o Tevão. Empunhadura vertical. Alguém achou empunhadura vertical? Não. Tem... Mano, eu não tô jogando mais com a empunhadura vertical não, mano, de pra dar spray. Eu tô usando aquele vermelhinho. Meio... Achei. O polegar lá, ou? O vermelhinho, é. Polegar eu tô achando não, melhor. Né? Não, acho... polegar não, meio punho. Vermelhinho é meio punho, meio punho. Meio punho. Eu tô achando melhor, que eu fui lá no treinamento, hoje eu dei spray mais pra longe, tá ligado? Mais não. Pra média distância assim, tá ligado? Ela não tá pinando tanto igual o vertical. O vertical tá puxando muito pro lado. Bom saber. Essa daqui tá compensando pro lado e pro outro, tá ligado? Pra direita e pra esquerda e pro vertical, tá ligado? Tá compensando bem. Eu vou testar esse bagulho. Olha o M4 aqui, ó. Pode testar pra vocês verem. Pega aí um vertical, atira e pega aí um meio punho e atira. E segura o dedo mesmo. Esse é vertical? Agora é o vertical. É, o vertical tá puxando mesmo pro lado. Tá puxando pro lado, olha a diferença reta, ó. Ah, tá puxando pro lado pra caralho. Olha o meu tiro e olha o seu ali. Não, então, eu fiz os dois, cara. Eu tô... Ah, não, tô não. Vou testar, então. Se quiser, o vertical tá aí, ó. Eu tô segurando mais no recuo com essa daqui do que com... Do que com o vertical agora, velho. Por quê? Eu não sei, mas tá aí. Tá aí. Só sei que foi assim. Sei o que aconteceu e tamo aí, tamo nessa. Letão 3. Alguém achar uma M24, eu aceito. Beleza. Uma K ou M24, qualquer uma tá eu bom. Eu achei uma K, só que eu. Achei uma M24. Uma K. Quer achar essa armadura meio ruim aí, dá um toque. Demorou. Aquela rosinha, não é?
É, É, aquele vermelho. vermelhinho. Rosinha. Bora, vambora, já acabou Eu tudo tô aqui, com um bora. compensador de AR aqui, hein? Alguém quer? Duas Já caras aqui, tenho. rapaziada. Quê? Duas caras. Tô precisando da bondinha da M24 também. Bora ter Vonis. Pô, só SLR aqui, velho. Alguém quer estendido de AR? Eu quero. É Quero qual rápido? compensador. Pode ser, eu troco aqui, eu te deixo rápido. Ah, não, não. Pode ficar aí. Eu Aqui, tô ó. com padrão. Ah, não. Em compensador de AR também. Quero. Aqui, ó, compensador de AR tá aqui, ó. Deixa esse birico pra mim, filho. Obrigado de nada. Safe Tu tá com o zones. car... Tu tá com carregador normal, não tá o... Tô. Mas é o estendido. Hã? Não. Mas é o estendido? É. É o estendido normal, no caso, né? Sem ser rápido. É. Tá, tô levando pra tu o outro e tu me dá isso aí. Demorou. Você marcou Vambora. a moto na hora que a gente chegou lá, ou Não, Butch? tá Você aqui no marcou? muro, tá lá no muro. É só tu se fui pro final do bagulho lá e tá aqui assim, Alguém ó. vai querer o compensador de AR? Não, né? Não, valeu. Não, valeu, mano. Demorou. Se tiver de sniper, eu aceito. Acorda, Pedrinho. Tá por ali, mano, a moto, ó. Toma, galão. Solta aí. Obrigado. Vambora? Bora, quantas esmolas que vocês têm? Duas. Tô com três. Cinco. Ah, porra. O brother é o fumaceiro. Aqui fumaceia bem, viu? Aqui fumacê bom, filho. Esse mapa aqui, Miramar, sempre bom. Acorda, Pedrinho, que Bora, hoje Demon, tem vem. campeonato. Vem dançar comigo. Vem que hoje eu te esculacho. Bora, rapaziada. Vai. É. Vou pegar o carraia, vou pegar o carraia. Pega eu, Não, filho. você não vai pegar ninguém, não. Você é Me muito. pega, Vai me me atropelar, mano. pega, me pega no lugar dele. Peraí que eu tô indo, bot. Peraí que eu tô indo aí pra tu. Eu volto, vem pra rua aqui, ó. Vem pra rua mesmo aqui, ó. Nem vi rua aí. Nem Ah, eu. porra, agarrei. Pegou por trás. Caímos no brejo aqui, rapaziada. Pega a pista, ô teu. Calma, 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 calma. Tem que desviar do desviante aqui, ó. Pega a pista, suco. Ô, louco, suco. Aí zoou, hein? Faz o que ele não gosta, tá ligado? Que nada, o elogio pra mim, suco é. Suco de fruta. É bom. É. Isso que é bom, fala. Vai ver pra saúde. Suquinho de laranja? Bater aqui, Carraia. Vamos matar um squad, hein? Fechado. Deixar uma 8, eu aceito. Acorda, Pedroca. Dá uma agonia de tá fora da safe assim e seguindo o bagulho azul, tá ligado? É mó estranho. Bagulho azul seguindo C, você fala. Ah, esse aqui é o lugar lá que você tem a chave, né? Ó, tem uma car aqui dentro. Se tivesse a chave, né? Antes eu tinha uma chave nem usei, Matou. Porra! Tá virando rotina isso aí já, velho. Sempre o Alagalão que mata ele, velho. Mano, ah, já. Foi mal, foi mal, foi mal, Antes foi mal. foi o Tevon, agora foi o Alagalão. Eu só derrubei uma vez dando que a outra nele. Tá mais já? Não, ele quer te atropelar, isso sim. Bora, bora. Um tirinho na mão.
Bora, bora. Lembra onde que eu deixei a moto? Ah, ali embaixo. Aqui, embaixo aqui, a moto aqui, ó. Bora, Bora, bora. safe, bora safe. Bora. Então vem, meu lindo. Desce, filho. Eu não, fica bem. Bateu. Porra, a casinha do cachorro é rígida. Alves sentou o dedo no like. Valeu, Vagnão, pelo like. Tamo junto. Valeu, meu brother, pelo like aí, hein? Valeu, menor tamo nego junto. Hoje. Tiro na direita aqui, rapaz. Vambora. Bora safe, nos caras. Vocês querem ir ou não? Na bora, direita bora, vocês bora. Estão em terminal, porra. Ah, vamos como, gente? Fala pra gente. Safe, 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 safe. Não tem como não, vai. Quase que a gente não vai. Vamos safe, vamos tá safe. Longe, tá longe, tá longe. Eu raspei o coco no chão aqui com o carro. É só uma manobra pra pistar a galera. Quer o carro, quer que pegue o carro ali? Ah, já foi, já foi. Tem gente lá em cima, lá, ó. Minha marcação, lá, ó. Um carro lá em cima. Nossa, costa. Ela tá vindo em nós, caralho. Rogério Sepaiva sentou o dedo no like. Valeu, Rogério, pelo like. Não tô conseguindo ver, mano. O Lagalon tá entrando num bagulho aqui que não dá pra mim. Pegando as negativas, meu bom, pra não tomar bala. Não, eu quero dar bala nos caras. Tava parado, será? Pinga. Tá lá na casa, no campal de Lorde. Salve, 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 Majorzeira, como você tá, lindo? Vai embora, vai embora. Eles vão tomar, se passar aí, né? Passou. Passamos, estão no campal de lá, mano. Os caras tão bons, fi. Os caras tá mirando tudo lá. Aqui a gente vai tomar sanduíche, só isso. Volta, volta, entra no carro, vem, rapaziada. Entra no carro, vem, desce, galão, ali pra frente ali, ó. Olha lá, desce. Onde, onde? Ali, ó, no meu pingado. Vai dar com a visão de águia, filho. Olha pra frente. Drop. Nossa! Nossa, galão, você tá. Tão os caras atirando aí, rapaziada. É, eu também tô vendo isso, mano. Já pegaram já. É, os caras tá atirando por aí que eu ouvi. Já pegaram, já cataram tudo já. Das costas aqui, mano. Os caras tá lá no compound lá. Sobrou nada, nem coletinho 3. Não, não, nada. Deu uma nada, vambora. Nossa. Nossa, atrás, hein, mano. Um de a pé mesmo, corre. Eu tô na cedo. Pega o carro aí que eu não tô enxergando o carro não. Peraí, peraí, bot, peraí, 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 fica parado, fica parado. Fica parado, caralho. Vai, vai. Cadê vocês? Cadê o carro de vocês, cara? Vou pegar um novo ali, ali na tem rua. Um carro aqui, ó. É. Tem um outro aqui, é. Ó, a gente tem que pegar um campal de ficar, mano. Pode vou pegar, vou pegar, vou pegar, vou pegar, hein. Campal de ou carro? Os dois. Carraio. Ah, atropela não, mano. Vou de costinha pra tu ainda, ó, ó. Quer ir pra onde? Quer ir pra onde? Quer ir pra onde? Ó o drop vindo aí, ó, na direita aí, ó. Vamos acompanhar. Não, mano, drop não. Vamos parar numa casa pra gente ficar bem aqui, ó. Vamos vai pegar essa aqui, tá ó. Ficar girando aqui no aberto. É. A direita? Na minha marcação ali, ó, vem. Pode ir que eu tô indo. Crachá lá. Outro drop aqui. É o mesmo. É o mesmo. É o mesmo, mano. Olha o outro ali na direita, quer ir? Deixa eu ver aqui, calma aí. Vai ficar muito aberto lá, mano. Se quiser ir, nós vai, ué. Não, tem não, que não. Pegar vamos. E ir embora. Mas ali aberto, tá aberto, cuidado. Não, capaz da gente morrer, tá muito aberto. Bora pra cá mesmo, bora pra cá mesmo. Tô atirando lá já, ó. Ali tá mó aberto. Opa, já tá aberto. Só passaram, só. Tiro lá, os caras estão tirando lá no drop, você sabe, né? A 4x é muito ruim pra enxergar. É de ruim longe, mesmo, mano. Tem um bolona no meio. Ah, estão tirando em nós? Não. Não. Tá atirando em mim sim, mano. Ô, louco, como assim? Como que vai tá atirando em você, caralho? Olha ele lá, ó.
Cadê? Ah, é, pior que é mesmo. Ô, caramba, como você tá tirando em mim? Eu falei que era de tu, pô. Teimoso. Se tivesse uma 8, tinha deitado. Ah, mas ele tá Ué, eu atirando lá não da tô vendo esse puta ali, não cara. vou nem. Tá na marcação, não dá pra tu ver, não, tá na negativa. Tá dentro do galpão marcado ali. É, eu não vou nem ficar tentando trocar tiro com esse cara. Ele deve estar com a mira 6. Nossa! Vamos Receba, rushar? Rafael de Lima! Vamos rushar? Bora. Bora, bora, Meu bora, bora. carro. O outro carro tá aqui, ó, num ping aqui, ó. Chega o bot, Vai vem um com bot. bot, vai um com bot. Vai. Carrega, carrega, carrega. Que balaço, rapaziada. Bora, bora, bora. Nossa, pega direito. Ó. Vai reto não, que não é morre. Pega direito. Direita ou esquerda? Tá com esquerda, mas pega direito, o bot é Não dá não, não dá não, filho. Fudeu então. Ele tá do lado esquerdo da casa, velho. Nossa, eu tomei. Aqui, Tomei. ó. Tomou uma. Tu pegou essa M24, Peguei, Estevão? pô. Aqui, ó. Devo? Peguei. Boa. Falei, pô, que eu mandei lá no Discord a foto dela. Não vi, não. Dentro da casa. Correu. Correu Correu lá. pra trás também. Boa. Ainda tá querendo puxar, né? Mano, só te falar uma Vamos parada pra crashar lá, pô. vocês. Eles vão ter que vir, mano. Vamos crashar lá, Não, chegou outros ah, caras. cara, não, tem outro cara lá, nem compensa. Estão trocando, né? Ah, não, ele matou mais um, aquele Rafael de Limba lá. Então, pô. Os caras tá ralfado. Tô dentro da casa, ele ficou. Tem um no teto, deitado. Opa, atrás aqui, ó. Mano, Aqui, 4x é ó. muito ruim, mano. Vai Lá no tomando teto. ruim. Opa, Tá em cima esquerda. do morro, sabia que ia ter gente aí. Esquerda, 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 costa. Ai, pega o carro, pega Vai, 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 vai. Pode ir, pode ir, pode ir. cara salvou lá, tem três caras. Pô, você vai e para assim no meio do nada, caralho. Os caras Pega o carro, pega o carro e vaza. Aí o cara vai e para no meio do nada. Opa, na esquerda. Pô, cara, tô chegando lá que pariu agora. Tá no meio do sanduíche, mano. Tem posse também. Pegaram o carro e vazaram. Relaxa. Vou fazer bait. Eu vou fazer bait. Todo mundo costa. Ô, velho, a gente tá no sanduichão. Vou vazar, puto. Vamos vazar daqui, vamos vazar daqui, rapaziada. Vai, Té. Vai, vai, Legalation. Acelera. Pra onde? Pra onde? Pra casa, pra casa. Meio da safe aí, ó. Aqui, ó. Vou marcar. Pera aí que eu vou virar, calma aí. Vai bater. É preto campal de aqui mesmo? Pode ser? Em cima dos caras? Não, aqui é melhor, velho. É, não é aqui não? Agora é? Não, velho. Pô, acabou meus Tem nego, tem nego em cima desse morro aí, hein? Tem. Tô Eu quero procurando. Capa. Se vocês acharem um capa 2, me marca pra mim. Já de um kit, mano. Eu só não tenho mais nenhum. Toma aqui, ó. Toma aqui. Cadê? Cadê tu? Eu tô com dois, se quiser eu dropo um. Aqui, ó. Pera aí. Carro Cara, vindo, não... carro vindo, carro vindo. Foi, foi, foi. Foi, foi. Paulo Silva, ele sentou o dedo no like. Deitei um, tem outro mais pra trás. Do relanche. Aumenta o relanche, mano. Ai. Cara, tô lá que pariu, velho. Nossa, eu tomei de cima. Peguei, boa, aqui eu caralho, peguei, aqui boa, eu peguei, boa, boa. aqui eu peguei. Finalizou, finalizou tudo, vai Aí, levantando por aí. aí. Tô safe, tô dentro da casa, um cantinho aqui. Quem tá de carro chegando aí? É os caras. Corre ninguém aqui, bot. Pula a janela aqui, ó. Eu tô tentando enxergar a janela. Pera, pera, cala a boca. Não tá rilando. Não tá rilando, que ódio, maluco! Como assim, filha? Nossa, demorou. Eu não entendi por que eu morri. Não tava rilando! Pera aí, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Ah, véi. Só tão vindo já, por fora. Fica no muro aí, bot, fica aí. Aqui no muro, bot, ó.
um do lado de fora ou pro lado de fora? Já foi. É lobby, rapaziada, aqui tá osso. Duas granadas, de tu. Foi. Shield, shield. Ai. Deixa ele escutar. Nossa, valeu, valeu. E o cara saiu pra fora da casa. Ó, ficamos em quarto ainda, bom pra caralho. Eu quero entender por que, que o Carraia morreu, velho. E eu rilando ele. Eu também não entendi. Tava contando. O cara jogou uma. Como é que fala? Off, mas não era pra pegar em nós, mano. Porque não jogou lá dentro. Jogou lá fora. Eu, hein? Não tinha fogo ali onde nós tava, senão o bot tinha pegado fogo também. Não tem, não peguei fogo não. Estou trocando assim, eu tava contando os segundos e você caiu. Não, então, ele jogou molotov, mas eu acho que o molotov ficou do lado de fora da parede, tá ligado? Ele pegou na tua bundinha. Não, eu tava lá de dentro, mano. É bug do jogo, mano. É o bug G. Peguei a visão. Porra. Galabura em movimento. Ai, Pedro! Agora vai vir o destão. Agora o azar já veio. O azar já voltou já, filho. Então, só destão. Falei? Que era tá aí? Caralho. Tinha que vir um aranjãozinho, aí sim. Terminou. Bora, vamos. Vamos aqui então. Não, vamos jogar de quando jogou da última vez, mano. Na cara ganhou. Então vamos jogar estúdio. Ótimo sabadão, galera. Quem tiver chegando, senta o dedo no like. Bora aqui, mano, bora. Eu não vou entrar em live hoje, sabe por quê? Minha internet não tá muito legal, velho. Não, e ontem que a gente tava jogando, a minha caiu de vez, fi. Fiquei a noite inteira sem internet. E sem TV mesmo, eu vi que você que saiu do nada. Eu falei, mano, o que aconteceu? Fiquei todo. Eu ia até tentar entrar no Discord pelo celular, mas falei, ah, velho, deixa quieto. Caiu de vez, liguei o PC e falei, ah, putz. Morreu pra safe. É, já morreu pra safe. Porra. Boa tarde, Juliana Pereira. Juliana Pereira sentou o dedo no like. Valeu pelo like. Sabadão. Toma no cu, eu jogo demais esse jogo, puta que pariu. E? Tô jogando o termo aqui, esse jogo é muito da hora. Tá, entendi. Pensei que era o PUBG. Né? Respeita. Eu já ia falar agora. Que? Meu jogo, meu jogo padrão é Rainbow Six Siege, velho. Essa porra desse jogo de PUBG aqui nunca peguei o jeito, não. Rainbow Six, cara. Baixa o Super People. Super People, caralho. Tá maneirinho Super People, mano. Mano, parece que a M24 minha deu uma calibrada com a skin, hein. Tudo estúdio? Estudeira. Nossa, aí já. Você pegou a skin de bagulho lá? Me pegou a nova, fi, a braba. A braba de upar. Só falta upar agora. Manda o Pix. Eu tenho 3 armas pra me upar também. Tem mesmo? Tem. Qual? 3 não, 2. 2. Qual você tem? A Beril e a SK12. Da hora. E tu acha que eu vou upar a SK12? Vai ficar do jeito que tá, fi. A Beril até pode tentar usar. E daqui uns 3 anos eu consegui chegar no level 10 dela, mas... Nossa, level 10, cara... Ah, daqui uns 3 anos? Tá no lucro. Do jeito que ele joga, fi. Do jeito que ele mas joga. Mas não é o jeito que joga, é o jeito mas que gasta. Mas é o jeito que joga, você quer falar agora, eu não gasto. Eu comprei o passe só e olhe lá. Nem peguei o passe. E eu dei molinha, eu peguei o passe ainda errado ainda, que eu fui pra comprar o jogo e eu peguei o passe. Padrão bot mesmo, só faz merda.
Pegamos bem essa última, rapaz. Acho que nós tá melhorando. Eu não acho, não, mas ok. Foi eu que cheguei, rapaziada, relaxa. Foi vocês que morreu aí, se nós tivesse vivo. Se não achasse. Eu só tô morrendo tentando salvar os outros. Mano, eu morri salva, de uma forma. Mano, salva, você já viu a forma que play. Eu morri ali, né? Não, mas o bot faz isso. Não, mesmo, não, eu fiquei reclamaram de mim que eu tava tentando fazer a play primeiro pra depois salvar. Agora eu tô tentando começou, salvar e tô morrendo. Ele começou a melhorar. Fazendo a play ou não, você morria, então. Não, mas deu eu. Na mesma. Mas eu dava tentando. Já salvei um monte de gente salvando a play, tá? É, morri pelo menos. Eu morri menos. Aquela. Fazendo é, aquela... a play. É aquela que eu só vi, sei lá, se já tinha dropado Isabela tudo. Marfim sentou o é, dedo no foi lado. Engraçado, foi engraçado. O cara nem confiou em mim, velho. O cara, tipo assim, ó, o cara me nocou, aí ele tava longe. Aí eu fui soltando meus loot todinho assim, andando, tá ligado? Aí ele foi, matou o cara e voltou pra me salvar. Eu falei, e agora? Cadê meus loot? fiquei sem loot, tá ligado? Bicho doido, velho. Eu vou jogar de Mary West, tô nem aí. Vocês que se que loot. Pra me levantar. Obrigadão pelo like, tamo junto. Valeu, Enosis. Obrigadão pelo link. Eu tô com compensa de. Aí, alguém quer? Não, quero não. De SMG. A safe tá longe? A safe tá longe? Tá um pouquinho. Eu tenho balão aqui, eu vou deixar marcado. Cai, cai, balão. Vocês acharam uma marcadinha vermelho, marca pra mim. Oxe, não peguei a bala não, de 7. Tem um morteiro aqui, quem vai mandar? Nossa, vai. Ah, não, vai não, vai. Não inventa não. Bota tudo longe. Inventa não, é que o caralho é ruim pra caralho essas porra. Você já passaram nesse primeiro galpão aqui já? Você tava naquele que ele mandou na parede e explodiu ele mesmo? Nossa, eu tava, velho. Nossa, mano. Botou na parede, mano. Foi sem querer aquilo. Ó, vacilada. Já peguei, já valeu. Lógico que foi sem querer, né? Quem que quer se explodir? Não, eu mirei errado, mano. Acho que não ia acertar a parede ali da forma que tava. Acertou, mano. Infelizmente, fala. Infelizmente aconteceu um imprevisto aconteceu um ali. Um aprendizado, né? Um aprendizado, não faça isso, seu bot. A Daniela Henrique aqui sentou agora, o dedo Deus no Deus like. Salve, salve, Daniela Henrique. Valeu pelo like. Obrigado, valeu, Dani. Daniela. Tamo junto. Dani, Dani. El Danilas. E ontem fui jogar uma personalizada valendo vintão, velho. Fiquei em segundo lugar, mano. Fiquei muito boa, fiquei muito brabo, velho. Na solo, velho. Aí sim, jogando... perdeu o vintão, pô, aí. Jogando, perdi vintão, mano. Jogando na unha, filho. Eu tava jogando estilo campeonato. Duro. Jogando se arrastando no chão. A mina que fez uma personalizada do nada, tal de Lenina. Fiz uma personalizadinha do nada e foi. Falou, ó, vintão tá valendo, rapaziada. Geral foi, deu sangue, filho. Tava eu, Mazuti, vários malucos. Aí, ô, Bot, marquei pra você aí. O quê? Aí, boa. Consegue pegar, não? Ah, de marcar. Ah, você tá querendo demais, né, mano? Tá rolê, Cadê... velho. Ó, pega Cadê aqui, tu? Ó. Dentro do container, mano. Dentro do container. Cadê tu? Ah, tá. Aquele vermelhinho lá? Tá, tô indo. Marquei aí, pra o... vocês, ó. Ô, Tevão. Eu jogando pra caraca, eu matei um cara vindo de rushar em mim, fui matei. Veio outro rushar em mim, matei também. Aí foi, ficou eu contra dois. Aí foi, os caras trocaram tiro, eu fiquei só olhando pra eles trocar tiro. Aí depois... Lá também, Tevez, já joga no chão pros caras. Aí depois eu fiz merda. Taquei smoke pro cara correr pra mim. Aí o cara veio e me rasgou na orelha. Mas aí eu deixei ele com uma unha de vida também. Ficou vermelhinho o bagulhinho dele. O vida dele. O bagulhinho dele. É, o bagulhinho dele ficou vermelho. Pô, vambora. Quase ganhou 20. 20 segundos, 20 segundos, vambora. Quase, né? Em segunda, aí depois ela foi e me chamou, que ela falou que eu joguei muito, ela me chamou pra jogar uma partidinha. Nossa. Aí quando ela me chamou, minha internet caiu. Bora, bora, bora. O balão tá marcado lá, meu. Ih, não, acho que eu desmarquei. Ih, ah, não, tá marcado cara. Ainda. Aqui em cima, que pega aí, bot. Vai chamar aqui mesmo? É, vou soltar minha munição que eu pegar ele. Não consigo ainda. Soltei minha munição. Chamada aí mesmo? É, vem. Ô Tevão, é que pra trás aqui, ó, Tevão. Colando. Essas munição, mesmo... mano. É minha, tudo minha. Eu soltei tudo aí, 200 de munição. Vou dropar pra você aqui, ó, um 95, tá bom? Não, dá pra ele lá buscar, só. Eu quero todas. Não, eu não peguei nada lá. Ah, tá. Obrigado, você é muito gentil. Pegou sim. Volta aqui, safado. Volta aqui, safado. Eu sei tá o quanto de munição eu deixei, rapá. Tá 89 de munição. Eu, hein. Pegou a mais, né? Pode falar, você tá com mais agora. Não, pode pegar isso aí.
Sua cap nem deu. Não, é porque eu não ando com muita munição mais não. Só 150 tá bom, das duas armas igual. Ficar levando loot pros caras não. Eu ando mais com granada. Deixa eu colocar skin smoke aí nesse M24, joga, joga. Cadê, cadê? Solta ela, solta ela. Já, ah, precisa não. Já era, já era. Vai dar tempo, vai dar tempo. Vai dar tempo sim, solta, solta, Estevam. Rápido. Eu sei que solta. Não, deixa. Vai, então. Caralho, não vai dar tempo não, já era, vambora. Solta, eu sei que solta e eu pego, cara. Tem que pegar essa mira 6 sua aí, Té. Tô com a 8, pô. Pode ser, a 8, né? Todos sabendo que você curte mais a 6. Na escola? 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 Ah, bora cair mais aqui, ó. Bora. Aqui a gente vai ficar. Aqui a gente vai marcar ali o mapa todinho ali. É, ali vai fechar pra nós, na verdade. Então vamos ficar ali. Aonde? No verde? É. É, no azul claro. Claro. Azul claro. Tira essa marcação, pode. Não, eu quero deixar ali pra saber onde os caras caíram. Por incrível que pareça, na escola tem gente. Tem mesmo. Nossa, tá tirando. Já, viu? Ó. O que eu falei? Cara, minha matemática nunca erra, velho. 1 + 1 é 1. No verde mesmo? Ou só vão? Minha matemática nunca erra. 1 + 1 é 3. Eu e menos você igual eu e sua amiguinha. MC Rick é bom demais, é. Olha a música do cara, velho. É, você é da MC Rick, você não manja, não? Olha a música do cara, velho. Pior que essa, só aquela. Taquei na muda, ela gritou... Essa é muito boa. Essa é muito boa. Taquei na muda, ela gritou... É muito bom, velho. Esse carro aí. Ô, oh, se tiver uma mochila 3 de sobrante aí? Nossa, tá geral de mochila 3, né? Bolsa 3. Não, sei lá, ué, vai que. Vai que vocês já pegaram e eu sou lerdão aqui, porque lerdão eu sou. Chiu, chiu, chiu. É carro não, foi mal. Colete 3 aqui. Ô, oh, quem tá com mira 8 lá? Dá pra ver a prisão daqui, mano. Eu. Olha esse cara, velho. Dá pra ver a prisão daqui. Eu não quero encher, eu vou ver Lula à toa assim. Aí, morteira, Odo. Toma. O cara tá lançando morteirudo, fi. Manda um lá tá nos caras. Tá vindo da escola, não, cara. O cara que perdeu. Tá vindo da escola, pô. Caiu aqui do meu lado. Aí, tá vindo outro aí, ó. Tá vindo sai, outro. Sai, sai, sai. Fica escondido. Morri. Tá perto, tá chegando. Entra na casa, a filha da mãe. O cara tá dando ghost. Dá pra ver na hora que o bagulho vai cair. Mas... Tá vindo outro, mano. Ele tá vindo na minha reta, caralho. Tá perto agora. Fica mano. Escondido, tá caralho. Caralho, vem na minha direção certinho. Aqui tem dois carregadores estendidos, um rápido. Tá vindo opa. Outro, tá vindo outro, tá vindo outro. Mano, eu escutei passo aqui do meu lado, velho. Aqui na minha frente, aqui, ó. Calma aí, rapaziada, tô escutando passo. Sou eu. Tá vindo mais um morteiro. Acertar eu pula, quito, velho. Eu desistava o jogo. Porra, manda lá, manda lá. Cadê, tem aí? Aqui. Se tiver, eu mando, filho. Eu sou bom de mira. E aqui, ó. Achou o morteiro? O cara pediu drop ali no NW ali, ó. A casinha de abrir ali, ó, a chave.
Vamos no meio da safe de novo. É o carro que se chamou. Blindão. De olho aqui nesse canto aqui pra dar prisão aqui, pra ver se não vem nenhum brother. Eu tô olhando pra lá. Cada um Ah, marca então um canto. beleza, então beleza. Eu tô olhando pro drop ali, ó. Drop tá mais ou menos pra onde? NW. Caiu, ó. A luzinha vai acabar lá agora. Quem que é Birico? De bota, então. Dei logo um teco. Cadeira Pega aí, de caralho. roda aqui, ó. Vai querer. Opa! Tá com a minha panela aí. Carro. Carro, rapaziada. Aonde? Comigo. Cadê Passou. tu? De onde? Ali, ali, ali. Ah, tá. Ali. Tem que pra lá. Olha o drop Entendi. aqui na frente aqui, ó, no 355. Os caras pararam lá no campout. Cara, pararam lá? Parou. Parou não, acho. Parou sim o carro lá embaixo, lá. Ah, parou, parou, parou. Tá lá, No ó. amarelo? Já tô vendo um. Nossa, toma! Ai, Nossa, boa! toma! Toma, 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 toma! Eu matei um de cima tentando subir a Outro tá. escada ainda. Virando aí, cortando aqui pela esquerda. O outro tá Cadê um o pouco pra carrinho? Cadê o esquerda. carrinho? Cadê o carrinho pra gente surruxar lá, velho? Só tem dois, velho. Vamos rushar esses caras, rapaziada. Derruba de novo, né, Rush? Tá, então eu vou Pega o avançar um carro e pouco deixa. mais pra... Pega o carro e deixa perto primeiro. Eu vou Pelo avançar um menos. pouco mais... Vou avançar um pouco mais que ele vai ser elemento surpresa, que ele vai nem ver. Vou ver se eu acho o carro aqui. Nem lembro onde parou o Nossa, carro. que bala, velho. A gente não veio de carro não, malucão. É mesmo? Não Vem de lembro de... avião, mano. Não, Vocês são não... loucão, Pô, tem um não carro aqui, ó, lembro. na direita ali, ó, na rua. Não lembro de parou o carro. Os cara pegou negativo lá, se pá, já, viu? Tem um Dropa carro na 8 aí rua, quer também, pegar o carro? vamos. Não. Nossa, Tentar que chegar no balinha carro ali, gostosa. no aberto, dá pra não rushar nos carros. E esse carro? Ah, vindo aí, ó. Blindado. É E ó, tanque, é camburão, tanque, camburão, é camburão, tanque, é camburão. tanque. Batendo lá, tá batendo lá. É o tanque, Acho que é tá amigo baixo lá. deles. Para descer. Só marca. Ixi, pegaram a negativa lá também. Olha lá, o tanque bateu lá. Acho que Vai não é amigo descer. deles não, hein. Quem tá de seco, tá de carro Você vê que tá chegando de carro. lá. Os caras tá Tem que vindo. arrumar outro. Tem que arrumar outro Os com caras quatro tá vindo, lugares. os caras tá vindo. Olha o tanque vindo, olha o tanque vindo. Vou me esconder aqui. Não dá pra explodir não? Meter bala pra caralho. Vou meter uma bala nele. Na, ah, Na porra. minha marcação lá, Que ó. foda. Na minha marcação lá, na negativa. Marca, filho. Tem que dar só um clique, tá dando dois cliques, ele vai só. Tô vendo. Eu não tô vendo, não. Aqui, ó. Ah, tá. Filha da puta, Eu vou velho. rushar nele, velho. Cuidado, cuidado, tá todo mundo. São dois lá, são dois. Quer ir, bot? Calma aí. Vou acertar um agora. Mentira, tô tomando aonde? Não tô vendo esse cara que tá atirando também, mano. Ou, na moral que eu vou, Cara no aqui, velho. foda-se. Calma aí, galão. Eu quero ser elemento surpresa aqui, velho. Eles não sabem que eu tô aqui embaixo, velho. Não vem não, galão. Espera. Não, calma, caralho, tô saindo. Eles não sabem de mim não, pô. Cara tirando da direita aí, ó. Ah, tem kit? Tem, mano, mas eu tô tentando me Lá do coisar aqui porque galpão tá lá, muito Carrai. longe, mano. Tem que correr, corre. Ô bot, eu vou chamar a atenção do outro lado, demorou? Vou ter que puxar do lado do bot, porque o cara tá me atirando já.
Chega aqui, Bate lá, bate lá no bot, que ele tá trocando já. Peraí. Demorou. Bora. Segura, bot, tamo chegando. Vou passar pela direita. Pega pela direita. Direita tá todo mundo aí, rapaziada. Nossa, já travou o carro. Pegou, bot? Peguei um outro, tá aqui em cima, aqui, ó. Pra cair. Ah, tem um aqui em cima aqui, hein. Tá aqui, nessa parte de cá. Ó, tem um caído aqui, ó. Na parte de cima. Meu marcado, na direção do meu marcado. Azul escuro. Vamos dar de lado já. Que foda. Esse cara caiu lá. A raiva vai tomar. Boa. Ah lá, quem que é? Molotov. É aquele cara lá que tu falou que matou geral na granada, você lembra? Aham, uhum. Molotov, né? Molotov, cara. Zoando. Oh, tem mira 6, mira 8 aqui em cima, aqui, ó. Os caras estão lá no meu pingo, lá, eu acho. Eu falei pra vocês, eles não viram que eu tava vindo na surdina. Eu miei os dois, mano. E tá aqui aquela merda daquela granada de gás e os caras não caiu, velho. Eu tô com a chave, hein? Lá onde a gente tava tem o bagulho pra abrir. Cadê a 8? Pegou? Peguei a mira 8 aqui. Aqui o cara que eu ranquei o capa dele, tá aqui o capa 2 dele quebrado. Um colete 3, um colete 2, mano, inteiro, que os caras furfaram o meu. Mano, tô me tremendo todinho, velho. Francisco Silva sentou o dedo no like. Salve, Francisco, valeu pelo like, tamo junto. Aqui tem uma mira 8 aqui, alguém quer? Eu, pô. Aqui, vem cá. Tô precisando de aí, mochila 3. Aí, ó. Duas, quatro? É. Saca. Dropa aí a sua M24 então, vai me ver. Fala aí, a 8 aí. Não, pra me colocar a skin, falando. Me dá a mira e a bundinha. O carregador, quer dizer. Aqui é só bundinha, Tebs. Tá vindo na rua. Marca só. Meu ping. 2 carros. Ali ó, parou ali ó, parou ali ó. A gente tá fudido agora pra sair daqui. Sai daí, seu bancarraia maluco. Faz smoke. Quase que eu tô com molotov com você, que eu não pensei que era smoke. Não eu tem ouvi. Smoke, velho. Eu tô chegando na parede. Meu pai tá chegando na parede, mano. Não, mas dá pra ver, cara. Eu tô enxergando ele daqui. Fica parado. Opa, tu mandou esquerda, tá esquerda. Tá rushando. Não, matou a gente. Matou nós dois, carraia. Matou, ó. Não parou. O que eu falei? Caraca, velho. O que eu falei? Tomei do canto. Ah, mano, como esse cara não caiu? Tá de grosa, mano. Eu vou rangar, mano. Fudeu. Vai lá. O cara do carro ali tomei dos dois lados. Véio, não caiu. Salve, eu Lucas falei que Januário. Toda vez que eu vou salvar alguém tá dando ruim. Tem que deixar, velho. Tem que deixar morrer mesmo. Tô zoando, carraia. Ai, meu Deus. O carro bateu em mim, mas não me deu dano, velho. Acredita? Eu morri pro cara atirando. No tá complexo. Freud. Complexo. Tu comprou o passe ou... Não. Eu tô no level 65. Caralho. Não tem mais ninguém pra chamar aí, não? Eu não. Vamos lá.
Vai na paz e vou ficar com Deus. Eu sei que um dia eu vou te encontrar. Vale menor, espero chegar. Vale menor, espero chegar. Ó, oh, Irã Gerso. Falei pra vocês que é granjista. Olha o dia 52, hein? Olá, Dias. Salve. Salve, Salve, Dias. Dias. Tá salvado. Só joga de dia ou de noite também? Nossa, você não mandou isso não. Não, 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 Nossa, não. você não mandou, não vai jogar a Não. volta, hein? Não. Vamos cair lá no meu cantinho, vamos? Bora lá na escola, lá naquela treta. Não, aqui, ó. Deus o livre. Nem tem loot aí, velho. Claro que tem. Ou então dá pra gente cair no hospital. Ô, Jorgão. Hospital, hospital. O hospital da sala de cirurgia. André Henrique sentou o dedo no like. Salve, salve, André Henrique. Valeu pelo like. Sabadou. Sabadou no lobby. Sabadou de Bora junto, lobeira. hein? O cara vindo aqui na costinha da gente aqui, guivou, né, bebê? Guivou, né? Viu que era Estevão, tá telando ele, né? Ah, viu que era Estevão, correu aí, Estevão, viu? Viu? Vai Cara, cair com ali, ó, respeito. da Ghost, esperando enroxar nele. Respeito. Ih, tá caindo aqui embaixo mesmo, vai cair nos galponzeiras ali, ó. Caralho, tá Eita acertando eu. porra! Como esse cara tá Ai, atirando doido. aqui, velho? Hacker, hacker. Hacker News? Caiu o cara aqui? Não, só lá embaixo. Não, só lá embaixo. Ô, muta a gente do jogo aqui, só Lá deixa o embaixo, você dele. fala embaixo do prédio? Já mutei, Ou pode lá falar. na cidade? Na cidade. Na cidade. E dois na. Dois não, um nos galpões aqui na direita. Tá ligado, rapaziada? Beleza. Muta a gente aqui no jogo aqui, ó. A da ESC muta, só deixa ele falando, tá ligado? Que a gente não vai ficar com essa duplicação de voz. Olha aí a morteira aí, Morteiro. ó. Caralho, Caraca, foi na não minha tá ele cara. muito. Certinho, velho. Tivesse lá em cima, tinha morrido. Ó. Cadê bom no morteiro? Esse bicho aí é bravo, hein? Não gostou de vocês, não. É, mano, ele tá telando a gente na live, tá ligado? Se ele acertar, eu quito. Nossa, tá caindo, tá caindo. Mentira que vocês estão fazendo live. Vocês sabem. Mas é Taca a mãe live. pra ver se quica, filha da porra. Nossa. Eu tô precisando de Se eu odiasse uma. vocês igual ele estivesse procurando a live, eu ia caçar vocês que nem. Mano. Confia só, que os caras são ruins. É, então. Era quatro aí, o galão. Apesar que eu só Cadê? consegui matar no morteiro Aqui, só ó. um amigo até hoje. Ali. Valeu, tô precisando de uma DMR, hein? Tem uma lá em cima, lá, aquela MK12. Esse cara rushando aqui é o Estevão, que já tá lá embaixo. Mas Pula, isso, bicho, mano, pensando pula! aqui. 8x aqui, Estevão. Troca uma DMR por um SR, se você tiver. Eu tô com esse KS, quer trocar? Eu quero um SR, eu quero, não quero esse KS, esquece SMR. Tudo bem, eu tenho reto? Que Perdi SLR? porra nenhuma.
Isso é RDMR. Eu falei, troca uma SR, troca uma DMR por uma SR. Aí o cara, eu tô com SKS, aí é Aqui, foda. Estevam, aqui, Estevam, aqui, Estevam. Devolve, Estevam. Eu tô com uma Ah, SMR aqui. devolve lá, Estevam. Pega deixa aqui. pro pai. Deixa com o pai M4 aqui, ó. Pega, Estevam. Vai, faz a boa, moleque. Vai, representa Vai lá, nós, moleque. Tevão, vai lá, Tevão, representa. Daquele jeito que o pai te ensinou, hein? Duvido se acertar. Ô, louco, cara. Se Duvida acertar, eu dobro não. minha. Dando pra minha SLR aqui pra você, ó. NCLR eu gosto. Melhor deixar então sem atirar no boss desse LR. Acredito. Cara close aqui em cima já, ó. Tomar na banda, velho. Tá no meu marcado. Ele tá com um de vida Boa. só, boa. Vem, vem, galão, Só vem, um galão. só? Peraí, peraí, peraí. Taca mais um smoke, tem? Aqui, ó. Pega. Peraí, peraí, peraí que tô rilante, peraí que tô rilante. O cara tá rushando aí, mano. Quero a esquerda aqui. Dá cover aqui, dá cover na gente aqui. Dá cover aqui, Dias. Ah, não deu. O Mano, cara ia estar close comigo. Foda que eu tô com o morteiro na mão aqui agora, com essa arma lixo. Reforça o smoke, reforça o smoke. Eu não sei onde o cara tá, velho, por isso. Comigo, que tá comigo. Entrou. Ah, tô meio costa. Tá na sua frente, ela, Glon. Ah, velho, tentei. Também. Aí mereceu morrer. Como é que você não vê esse cara? Finaliza não, velho. Finalizamos tu. Finalizou sim. Bora mais uma aí, bora mais uma aí, brother. Eu fiz merda, velho. Fiz muita merda. Fiquei com a molotov, fica na bora mão. Lá, bora lá, bora lá. Passando pra fortalecer. Valeu, gado FPS, pelo fortalecimento. Mano, eu devia ter pegado esse morteiro. Fiquei com ele na mão, com uma arma bosta na mão. E falei pra tu ainda não pegar. Você que mandou eu pegar essa merda. Mano, eu tirei só 30. Ah, não, velho. Esse KS tá chutado. Não é possível, mano. Só ganha essa medalha de surrado. Na moral, nem, também. Nem medalha eu ganho, que eu não tenho o jogo. Eu tenho que comprar isso. Eu vou, em vez de eu botar bagulho lá pro microfone, eu vou botar pra comprar o jogo. Tô falando sério. O competitivo, você fala? É, eu não tenho aprimorado. Ele no meu tá, não tá aprimorado o jogo, tá ligado? Ele tá free ainda. Sim. Você tá dando R$ 67, eu já tô com 25 lá no bagulho. Vou ver se eu consigo inteirar com o dinheiro que eu tenho aqui, eu acho. Deixa eu ver se deve. Não sei se dá não, vamos ver. Eu não tô com dinheiro no pisque não, velho. Agora vai dar bom, esse mapa aqui eu amo. Só gosto de jogar esse mapa. Pode mandar mais desse mapa aqui, o PUBG. Eu só gosto dele, tá ligado? Você manda outro não. Bora, cidade. Bora. Bora, eu vou te botar pra seguir galão, tô nem aí. Ó, Carrai entrou aí? Não, não, foi Carrai não. Foi o Dias de noite. Já dá pra nem almoçar, arrombado? Almoçou. Falou de chão, né, velho? Metiu um chão pra dentro já era. Aí ele na direita ali, ó. Não é que é a voz do Alagalon, mano? Oi? Tô falando no jogo, mano. Ó, me mutei. Tem que desativar aqui. Ninguém curte a cidade.
Cadê a arma desses bagaços aqui, velho? Cadê a arma? Nossa. Morreu? O que aconteceu, botizeira? Caiu. O bot caiu. E ele tava seguindo quem? Ninguém. Ele tava me seguindo. Ele tava falando que a conexão dele tava ruim. Pá, não sei o quê. Não, ele que saiu mesmo. Pô, eu acho que eu trabalhei na mesma empresa que já tem quase 5 anos que eu saí de lá, mano. Porque até o outro rapaz me chamou você. Aí, ó. Ó, arrombado voltando aí, ó. Eu vou deixar ele ali no meio do nada mesmo. Foda-se é dele. Ah, voltei nessa boutique aí. Quase que eu morro. Tem gente do meu lado. Ah, não. Sou eu, cara. Galão. Fui atender minha mãe aqui, rapaz. Foi mal. Não, foi péssimo, né, velho? Foi péssimo, totalmente. Ela tá bem, cara? Tá bem. De boas. Tá bom, cara. Colete 2 aqui, ó. Vou pegar aí, eu tô me rilando aqui com o Kitão Fur. Demorou. Maneira, a bandagem ele usa como seringa. Tá bom. Não vai vir pegar meu M4 não, né? Ah, tá. Tem já, caralho. Só pensei só. É, velho, acho que eu vou ser o médico desse time hoje. Vai levar a bolsa médica? É, já tô levando a bolsa aqui. Bolsetinha? Até que isso daqui você pode chamar de bolsa, carraia. Até que é mais suave do que mochila, tá ligado? É porque é de mão, né? É, bolsa médica, boa, boa. Aí, galo, achamos tua bolsa, mano. Uma cara aqui, ó. Não, vou jogar de bolsa. Vou sair desse prédio aqui, galão. Já raspou até a unha aqui. Quatro X é burro. Vou ficar com 4X e M4. Vou usar o dois pra isso. Ô, louco, louco. Que isso? Nossa, velho. Tem gente aqui em cima do prédio, mano. No maiorzão aqui, ó. Impossível, eu sou o primeiro a morrer nessa bosta, velho. Tô falando que eu tenho que ser o médico desse time. Calma que eu tô tentando subir. Fala, eu tô tentando consegue, subir. Consegue me bagunhar aqui? Como assim? Proteger ele. Mas eu tô tentando subir primeiro pra... Achei. Achou o cara? Achei. Ah, eu tô tentando te salvar, olha. Ele já tá no lobby. Direita. A direita. O prédio maior ali, ó. De quem? Tá pra minha direita? Isso aí, na sua frente. Quem tá com esse drone? Eu. Nas suas costas aí, ó. Sobe. Tava aí em cima aí, ó. Aonde? Nesse aqui, ó. Marcado? Laranja. Aqui, ó. Ele... Aqui, mas não tá, não. Tá embaixo de mim aqui. Embaixo de mim. Peguei. Boa. Mr. Coringa, tô chegando. Avisei também. Acabou minha munição. Eu tô procurando o bagulho de entrar com o drone, velho. Vem aqui. Aí, essa janela aí, ó. Na sua frente aí, ó. É essa daqui? É o cara aqui, caralho. Vem, gente. Porra, vocês querem saber de drone, viado? A gente tá trocando tiro, rapaziada. Mano, você tá errado agora. Você não vai mais. Você vai fazer o que? O cara tava lá em cima, bot? Tá lá onde eu tô, velho. Me luteando. Como é que faz pra sair dessa porra desse drone? Aperta F. Aperta F. Pra trocar o arma. Troca a arma que ele vai ficar no ar, você não vai perder o drone. Ah, pisei no mijo aqui. Não tá dando, não. Aperta o botão. 2, 1, aperta 2, 1. Tô apertando, caralho! F, então. Ó, escuta aí. Não vai. Fazer a boa. Aperta pra mirar. Aperta pra mirar. Tô apertando, não vai. Não vai. Deixa eu quitar essa porra. Esse cara é que me matou, ó. Esse Poncas aí, ó. Poncas. Valeu, Guilherme Nunes, pelo like, tamo junto. Cara, lixo, fica duro, fica um bagulho. Lá em cima.
Em cima da direção do Tevão. Tira 3 só, viu? Caralho. Fica nervoso não, cara, que a gente tá te olhando. Não, tô cagando, porque eu quero morrer logo. Agora tu morreu. Ele tá de mini. De boa. Sai rushando lá, taca a molotov no teu pé, mata ele e você. Eita. Lá. Porra. Nossa. Arruxadora, arruxadora. Ah, de boa. Taca a molotov lá. Na direita. Não, tu taca pela direita. Foda-se. Ele vai vir pela direita, cara. Cegou. Já era. Te matou. Putz, queria era morrer mesmo. Parece que tá eu jogando, cara. Não, sim. Salve, salve, meu mano Tevão. Tamo junto, é nóis. Obrigado pelo like. Estatística. Sabadão, sabadão. Só faltou a lagalô. Ele caiu de novo. Eu não caí, não. Tô aqui. Foi mal, foi mal. Nossa, gente. Foi mal, foi mal. Tava viajando aqui no outro jogo. Valeu, eu caí aqui. Aí, quando é que tá? Vai. Ai, que calor é esse, meu Deus? Chega, tô usando casaco. Aqui no Rio de Janeiro faz 20 graus e já tô usando casaco. E aí, galão, vai vir não pro Rio? Vou outubro. Eu ia agora no 7 de setembro, só que a minha irmã vai, do Rio que vai vir pra cá. Eu vou 7 depois. 7 de setembro é feriado aqui. É, eu não sei se é só se é feriado. Aqui não é não, mano. Aqui eu vou 7 trampar. Setembro, 7 de setembro eu tô indo no Rio também. Ó. É isso, os caras são riudo mesmo, filho. Eu também, ali no Rio Piracicaba, perto de casa. Pega dia 6 aí, mano. Ele ri cheio da lama, fala. Mano. Cheio de merda. O bot tá no centro. Em São Paulo. Paraty é ruimzão, pô. Jeverton Prestes sentou o dedo no like. Eu vou pra Paraty, mano. Mano, o cu desse jogo vai pra puta que pariu. Salve, salve, Jeverton. Valeu pelo like. Jeverton? Jeve? Jeve? Jeves. Vai cair aonde? Bora cair ali no... Essa é a minha última aqui, hein? Vou dar uma quitada, hein? Ali pro Chink. Chink é marido. Dá uma quitada aqui, hein? Vamos cair lá no finaleira, lá na Assembleia, pra todo mundo bora. Precisando de orar, bora. Também, eu vou jogar só mais essa também, vou dar uma quitada. Ah, vai tomar no banho, ô carai. Toda hora tu joga uma partida, pera aí rapidinho que eu saio. Depois de duas partidas. A gente joga duas partidas ou uma ele volta. Voltei, rapaziada. Ah, tomar no banho. Tá, eu vou jogar duas então, pra não ficar triste, tá bom? Essa já é a segunda, né? Mano, eu tô com uma arranhada na garganta, parecendo que eu bebi pra cara de ontem, velho. Chupou, oh, fica de gato. Arranhado na garganta, véio. Uma dor no queixo. Ai. A dorzinha aqui do lado do queixo aqui, tá ligado? No maxilar aqui. Nossa, dos caras, mano. No gogó. É, beirando aqui o gogózinho, tá ligado? Ai, tem que apertar F7 que o avião fica mó altão, velho. F7 dá uma baixada. Uau! Nossa! Quase virei no pulo reverso.
fazendo queda. Squad, squad, squad. Não tem? Só um. Tem não? Não, só um. Só o nosso mesmo, só o nosso. Ninguém tá querendo ir pra igreja. Pô, eu caí no meio dos dois bagulho. Beleza. Você é foda, né, mano? Acontece de vez em quando. E eu ontem? Ontem eu tava falando com o moleque. Não, caiu ninguém aqui não, tá suave, só tem nós. Daqui a pouco do nada eu entrei no bagulho, deixei de pegar uma arma e fui luteando. Daqui a pouco eu não olho. Tomei um tiro na boca. Pão. Igual eu ali naquela última ali, ó. Eu fiquei olhando assim, eu falei, da onde esse cara saiu, mano? Que a gente ficou olhando igual a gente tá olhando assim, ó. Não vê ninguém, filho. O cara aqui é mágico, mano. Sai, Thor. Até Thor tem, filho. Até o Thor tá aí, filho. Quem imagina vê é grande o Thor, né? Quem vê é grande o Thor. É. Quem escuta o Thor é grande, rapaziada, mas não é não. É um pinche. Chualbe. É mais bravo. Sério? Será que você arrumou Chualbe? Tomando cura. É parecido, mano. É parecido vira, vira lata. Não, não. É um Spitz alemão, mano. Vai, tonto. Ah, tomar no cu. Inventa esses nomes, não sou. Esse campeão não existe. Falando pra você, pesquisa aí, então. Jiu-jitsu cadê... alemão. Cadê o Estevão? Tá longe. Que tem, 24? Ah, personaliza a arma do mano aí. Traz aí que eu já tenho uma. Não, não é isso não. Não é, eu fico com vergonha agora. Não é isso não, é isso aqui ó, que eu ia dar pra ele. Vem cá, Carraia, olha aqui, ó. Escudo ó. Dobrado. Ah, abre aí, vamos ver se protege mesmo. Abre essa porra aí. Abre o C pra você ver quanto tempo demora. Passou um tiro aí? Não passa, não passa tiro de M24 aí, não passa, mano. Ah, até passa. Quebrar. Matiza aqui, ó. Não dá pra confiar nisso aí, não. Pegar D4 aí. M24, o cara vara essa ali no tanto da orelha, filho. CLR aqui, ó. Mano, o que tem de M24 nesse lugar aqui, velho? Vai pro reto. Pega aí que eu ponho as cor. Pinga uma aí pra mim que eu tô querendo, hein. Pinga em mim. Três smoke brown. Já tem 4x já, ô Carrai? Já, mano. Alguém quer uma ponta vermelha? Eu já achei aqui também. Ponto vermelho. Só tem um quebra-chamas aqui, eu achei um compensador. Só quero um pente estendido. Eu também. Uma 8, uma 6. Pô, você quer tudo então. Aqui. Achei o pente. M4. O de MG3. M4 eu quero, hein? MG3 não. G36. Ah, eu vou de Ace, véi. Nossa, Ace não. Nossa, véio. Não, faz isso não, véi. Ace Ventura? É, e você se aventura fazendo isso. Mais fácil de ideia do que de ace. Papo reto, vai de ideia, mano. Né, ô Carraia? Achou uma ideia aí, não? Bom dia da M24 aí, se alguém achar, e o estendido. Ah, é só o que isso? Tá faltando. Tem uma bazuca aqui, ó. É, compensador, alguém quer? Já é? Já tem. Pode quebra-chama mesmo. É. Só pra não fazer barulho. Quebra-chama? Tem nada a ver, velho. Faz barulho do mesmo jeito. Ele quebra a chama, não quebra o barulho. Ele não quebra o barulho, é osso. Bundinha, alguém quer? Alguém quer 4x? Não. Vambora? Já tô de 4. Tem uma cara aqui. Tem um cara aí? Cara. Cara 98. O cara é velho, hein? Fumaça DF. Outro cara 98. Pegar esse punhadura aqui. Tem um punho vermelho aqui, vai querer? Eu não quero não, tô safe já. M4 já tá montado do jeito que eu quero. Falta só alguns bagulhetes aqui da M24. Falta só o estendido da M24 e a estendido da
Aí, onde que tá o M4 aí do brother que marcou? É marcação, mano. Mar é laranja? Não, pera, só eu vejo. Sweet dreams, Ameira viu. 6x aqui, ó. You better mind or disagree. Uma cadeira de roda aí também. O que o bot marcou ali? 6x. Peguei já. Você pegou já? Aqui, o compensador aqui, o Carraia. Carraia não. Devo. Mira 6 aqui também. Ó, alguém me arruma bala de 556 aí? Aqui tem um monte, ó. Tem 500 ali, ó. Ah, achei aqui. Não, né, não. Aonde? Lá no Estevo, lá. Caramba. Outro compensador de AR. Kit full aqui. Mano, já tô fusão, hein? Vamos pro safe. Ó, algodão doce. Pegou o compensador no... Teve. Peguei. Ah, o meu ele não quer, não. Mas dos outros ele quer, beleza. Ah, mais perto ele é preguiçoso, você esqueceu? Não, eu tava trazendo pra ele o arrombado. Ah, é? Que isso então, Estevão, você é um cara cu. Muito... Deixa o dislike na live aí, ó. Dislike aí, dislike, dislike. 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 Oh! Like a boss. Tô indo pra safe, tá? Sei vocês. Estevão desumilde, vai sozinho, não quer o compensador dos amiguinhos. Caraca, onde é que você tá indo, cara? Pra subir, não aqui, carrai, aqui, ó, a asa do bagulho aqui. Ô, carrai, aqui, ó. Olha pra direita, olha pra direita. Que direita. Fumaça, cara, é aquele bagulho de do gás. Não, fumaça mano, de gás. Fumaça de gás, fumaça. Fumaça de gás é como tu peida. Eu tava deitado com a mina assim de boa, fi. Cobertinho, tranquilo. Lancei um, fi. Nu! Morteiro. Granada de gás. Lançou morteiro. Nu, fi. A mina até passou mal. Nossa. Tadinho, fi. Não sei como é que não foi embora. Desmaiou, né? Foi embora porque desmaiou. Bots. Bots em um. Bot. Bot caiu. Bot. O primo dele tá jogando, o primo dele. É, por isso que tá jogando mal, né? Você tá levantando os parceiros, tá tentando levantar os parceiros. Se fosse bot, o bot não levantava ninguém, não, filho. Na moral, o bot mal pau no cu. Tá beleza, a gente vai se falando então hoje, pra amanhã a gente se adiantar já. Ih, caralho. Pra, pra segunda a gente ir, tá ligado? Não tô atirando não, mano. Beleza. É, filho, pra audiência, audiência, audiência. É, o carioca tem que ter um processinho, né, mano? Não, a gente não é carioca. Tem que processar, me xingou em trabalho, vai processo. Mas você trabalha, cara? Na moral, como é que você trabalha se fica 24 horas no jogo? Ah, aqui ainda tem amanhã não entra não, sem a ajuda de um popitão não. Deve ser ruxador, vou falar, vou falar igual o Julius pra vocês. Pô, tenho cara, dois, ali, ó. Eu tenho dois empregos. Um da vagabundagem e outro trabalhando. Um é comedor de véia, o Brinks. Foi mal, rapaziada. É brincadeira, hein? Ele fala com ele mesmo. É. Caralho. Com o chat, é com o chat. É, mano, é com o chat, pô. Tô falando com o chat, seu bostinha de cachorro. Com o chat fechado. Chat... O chat fechado a cabeça dele, né? Chat mental, chat mental. Ele não tá em live, né? Não, é só quem não me segue. Só quem não me segue que fala isso, né, velho? Olha lá.
Os caras não vê, né, se tá online Não vê, não ou não. Nossa, não vê, tem não live não, vê. apareceu nada pra mim aqui, mano. Olha lá. Nossa, olha lá. Tá nem me seguindo pra receber a mensagenzinha do Plim, do Tizera, está online. Tá online não, velho. Tá sim, mano, é. Olha lá, Não tá, não, tá olha lá. não. Tá vendo? Depois eu sou nóia, tá vendo? O Tevez agora ficou pra trás, o Tevez foi ultrapassado. É, você falou que eu tava rushando, vai o 6 então. E nós viemos, mãe. Nós estamos aqui já, mano. Tô louco pra dar um tiro no Kahai. Ah, bom, eu já paguei Vai por lá, isso. vai lá, vai lá. Pega essa 24 aí. Vamos sem medo Eu já aqui, paguei por companheiro. isso. Eu só tô esperando aí, ó. Não, tem que derrubar. Eu paguei por isso. Olha os caras Tirou brincando. meu carro, E agora finaliza, agora tem que finalizar. Ó, tá atirando na gente, tá atirando na gente. Tá atirando na gente, tô falando sério. Vai finalizar ele, ó. Aí, ó, tô falando, tá De atirando onde? De onde? De onde? Que Não eu não tô tô vendo, vendo. não. Ó, tá pegando Tá vindo aqui. aqui mais ou menos Vou dropar aí, 330, mano. Tá Kahai. vindo na árvore aqui, ó. Pega. Não, eu tô com o kit aqui já, relaxa. Tô perto Capa. também, calma aí. Ah, o capa? Mas. Tu vai ficar sem, mano? Pega. Achei o cara lá de cima, lá da casa lá. Tá longe pra caceta. Vou derrubar ele agora, quer ver? Na janela? Não, lá em cima, lá atrásão minha. Nossa, em cima mesmo. Vai se fuder, vamos safe. Cara, eu não tô vendo ele. Ah, lá no cu do Judas. Tá lá atrásão, lá no meu pingado, ó, lá no meu marcado, Eu vi a exatamente cabeça dele lá, ó. Nossa, vamos que subir aqui na torre e cair em cima delícia. dele, não vira? Desceu, mano, desceu. O jogo nem renderiza, fi. Ah, vambora. Vamos Bora pra Eu vou passei, vou pegar ali naquele campaldezinho ali, ó. Tô tentando atirar na gente. Se eu morrer no paraquedas aqui, juro pra vocês que eu desinstalo o jogo, velho. Acertando o outro aí de sniper, acabou de deitar. Drop ali na direita, bora lá? E dos caras. Muito longe. Tem o um carro ali na rua, ali, tem o um carro ali na rua, dá pra pegar ali o carro. Ele tá mais longe aí no paraquedas aí, ó, porque eu fiquei saindo. Ele tá caindo no carro. Aonde tá o carro? Tô indo. Meu marcado. Demorou. O Tevão consegue chegar lá. Bora, na Let's reta go, do meu bagulho girls. aí, ó. Brinda, brinda. Ah, não, peguei o remédio, vacilo. Aí tem, birico. Bater nesses caras aí, essa droga. Nossa, bateu mesmo. Olha o drop lá em cima ali. Vai lá ou não vai? Cuidado. Vai dois. Vai tá dois. Tá carona aí, cara. Caraca! Calma aí. Vai. Fica, Estevam. Marca aí. Aí, reto, Olha o drop aí, reto. cara, na Eu tô direita. vendo, marca se não tem ninguém chegando junto. Tem que estar aberto aqui, ô Estevam. Pô, mas já passaram aqui já, mano. Já mesmo. O cara é rápido. O cara tá viu? Atirando aí na frente aí, rapaziada. Bora.
Tem um capa 2 ali, Tebs. Eu vou ir aqui na casa aqui, ó, que o bombardeio vai me comer. Cola na casa com o Tebs. Pega o Tebs ali, ó. Suave. Vai andar no bombardeio? Vai lá, galera. Moral. Guarda o carro aqui dentro, cara. Parou. Oxi. Bugou então, que nem começou e parou. É. Tá cheio dos bugs, mano. Bora. Ó, o carro desceu. Parou. Bora pra safe, vamos crashar em algum lugar, pelo menos, pra gente ficar safe. Bora. Calma aí, agora espera aí, oi, sai fora. Eu tô aqui fora, cadê o 6? Tô do lado do outro lado do mapa. Chama, Calica! Calica? Calica. Ai, Calica. Daqui a pouco tem que buscar minha irmã no trampo também. Nossa, bode. Eu fui olhar depois aqui fala no... de mim, depois fala de mim, hein. No BO aqui, que eu acho que ele tava indo pra arena, pô. Toniel Marques sentou o dedo no like. Esquerda. Salve, Toniel Marques. Valeu pelo like. Marca a ponte não é muito boa não, hein. Furou o pneu, ou não? Não, tá caído só. Ah. Opa, deixa eu passar um kit. Vem, aí. Carraia. Fica parado. Ah, tomei. Vai. O Zika aí tá matando, hein, mano. Já WM. Nossa, tá lindo esse cara, mano. Desde o dedo ele esquivou, primeiro drop. Z. Fala aí. Eu tô preso aqui agora. Não consigo sair daqui não, mano. Mira pra... Entra no carro e troca pra cá, cara. Cara louco. Deixa um capa 2, eu aceito. Tem kit aqui na casa. Capa 2 aqui, ó. Rapaziada, vamos jogar junto. Vamos jogar juntinho, um cheirando no bundico do outro, que é... De novo, caído. Olha esses caras aqui que tá aqui nesse outro gunpowder aqui, ó. Mano, não vai não, fica aqui. Tô procurando, tô falando que eu tô indo não, tá surdo, porra. Eu, hein. Não vai não, velho. Vamos ficar aqui na maciota aqui, ó, dá pra cair na gente. Caiu não. Tô lá atrás, na direção do galão lá. Procurando onde é que tá os caras aqui. Nossa. Ó, tá pra pé. A esquerda ali. Ah, tá aqui na frente aqui, ó. Por aqui. Tá, tem costa também, galão. Cuidado. Tá tomando aberto aí, ó. Vai tomando só aberto, ó, galão. Os caras tá tudo dentro das casas, cara. Não adianta nem ficar caçando, velho. Nocar também não vai adiantar em nada. A gente só vai entregar nessa posição. Vai nocar e não vai dar pra rushar. Vamos jogar junto, vamos ficar na nossa, quietinho aqui, além do alcance. Qualquer coisa tem um carro ali. Ah, vou subir em cima desse telhado aqui. Ah, eu vou. Subi. Ah, não dá. Carro, né, Costa? Carro, de onde a gente veio? 320, 325, 340. Passando na rua. Vai crashar aqui.
Tá vindo. Crashou. Tá com de vida aqui comigo, rapaziada. Vem. Entrou um dentro. Entrou um dentro. Tem um dentro da casa. Dentro da casa tem um. Dentro da casa tem um. Sai, sai, Gaia, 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 sai. Porra. Torre lanche, torre lanche, torre lanche. Tô dentro da casa. Não, tá na garagem, tá na garagem. Aqui lá de fora. Aqui, ó. Bem aqui, bem aqui. Caralho. Boa. Nossa, velho. Ele apareceu nas costas. Tá aqui comigo, tá comigo. Tá comigo. Ai, caralho. Tá sniper aí. Tá aqui fora comigo. Smoke. Matou todo mundo. Recua, bate. Se você me curar. Faz uma HE lá longe. Calma. O cara tá de grosa. Vem pra trás. Vem pra trás. Moto chegou. Não cai não, né? Ô, tá louco. Bom. Na porta ali, ó. Tô vendo, tô me rilando. Tomei. Ah, nossa. Ah, velho. Tomou das costas. Devia ter finalizado. Valeu, velho. Vou quitar aqui que eu vou ali almoçar. Boa pra vocês. Mano, esse cara não, valeu, não valeu, morreu, velho. Com um pente de M4, o cara caído no chão e não caiu, velho. Não finalizei. Eu vi, mano. Eu vi. Caralho, um pente de M4, velho. Um pente. Pará, o cara não caiu. Tomara a minha olhota, velho. Não é possível, mano. Boa. Saideira, ficou com a cabeça 3:30. Essa acho que vai terminar às 3 horas. Só pera aí, boa. Rapidinho. Pera aí também, vocês me perturbam muito não. Tô boladão, tá ligado, tio? Tô boladão, tá ligado? Tô não me perturbando no BO aqui que eu tô querendo pegar logo aquela caixa do level 65, tá ligado? Aquela caixa rara que eu vou ganhar um bagulho muito brabo. Porreta. Nela estamos na orelha. 65 do passe? 65 do passe. Miramil. Miramation, até que enfim. Vamos jogar nessa igual a gente tá jogando juntinho, tá ligado? A gente tá indo bem, velho. Só deu um azar. Vamos cair aqui mesmo no edital. Só seguir. Ó, multa a gente no jogo aí. Vamos falar com o maluco aí, ó. Vamos falar com ele. Renica. Hanika. Nível 500. Hanika. Hanika. Você é louco. Enika. Hanika. Renika. Hanico. Hanika ali. Segui ele. Fala aí, manito. Beleza? Beleza. Aí, fala. Aí, ele fala, gente. Ele não é mudo. Ele tá falando, esse cara é louco, velho. Ele é louco. Nossa, na hora que ele saiu, foi no time. E caraca. Esse cara vai querer cair pecado, confia? Nada, acho que ele vai cair na sua marcação. Vai não. Ana Gabriele Lima sentou o dedo no like. Ah, oi, Ana Gabriele, valeu pelo like. Seguidora do botzeiro aí, ó. Quem? Johanna. Ah, Johanna, tá kit. Quer kit? Takit, o nome dela. Salve, salve, Takit, tamo junto. É nozes. Já eu tô entrando na minha live também. Obrigadão pelo like, compartilha essa live aí, ó. Deixa aquele como. Falou, tamo junto, é nozes.
É da sua cidade, ela? Não, conheci no jogo também. Ela é daí perto de tu aí, ó. Tem uns caras na direita aí. Os caras vão cair. Nossa. Lá no pingo também. É, mas não vai dar pra chegar lá não. Acho que só tem um ainda. Não, tem uns dois na esquerda e três na esquerda. Ixi, tem um cara bem melhor que nós aqui na nossa frente, ó. Eu vou cair na direita aqui. Direita, é, direita. Mas pior que os caras que lá em cima também vai ter visão fácil nossa aqui de baixo, né? Ainda tem que pegar e ir pra frente lá e pegar a full direita deles lá, mano. Ó, o 3 já vai cair. O 4 já vai cair junto com eles aqui, eu acho. Ele tá caindo junto comigo, ele. Os caras caiu ali, ó. Chora não, filho. Não chora não. Seu boot, mano. Seu chora carraia, não. Cair de novo. Chora não, filho. Ele tá falando que é porque eu caí aqui na casa dele aqui, ó. Onde ele veio. Eu caí já marcando a arma, já o bot vai. Marcando arma, nem arma eu peguei, malucão. Tô sem arma. Poxa, mas por que você não tirou aqui não? Saiu vazado por quê? Ah, porque eu vou deixar você lutear na parte de Cristo aí. Ofendeu, ofendi o garoto, mano. Não, não é isso não. Não achei arma, eu vazei. Tô fazendo o que aí? Foi eu que taquei a flecha, sem querer. Nava, sério? Sem querer, né? Sem querer, querendo. Sem querer, né? Eu te conheço. Uhum. Seja sem querer, parceiro. É, às vezes acontece, de vez em quando, assim. Salta uma granada na minha mão. É, vou pegar essa Uzi que eu achei aqui. O resto é... O resto é buraco. Problem. Então. Acho que é problema. Aí lá vai, é? Vai acertar o parceiro, quer ver? Ou nada. Vixe, eu vou ficar puto. Boludo vai ficar bravo. Eu já queria rushar lá nos caras. Vocês não estão armados, não. Eu tô sem nada. Tô sem nada, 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 nada. Pensa num cara sem nada, sou eu. Subi junto com o 4 ali. Eu tô com mira 4 e mira 6 aqui, mano, mas eu não tô sem arma. Dropa 6 que eu dropo a arma. Não, dropa 4. Maluco. Dropa 6, nada. Coloca uma Ben Hill. Pior ainda, hoje agora eu vou entrar drop mais tarde porque o Igor está jogando bot. Olha lá, falou. Ah, demorou, tamo junto. Eu vou entrar na live também mais tarde só pra gente jogar junto, que nós ganha tudo. Só quando a gente dá junto, porque nós ganha. Esse cara aí é tudo morde fronha. Só ganha quando tu tá kit, velho. O resto é resto. Então o problema é você, não é nós. Nada disso. Nada disso. Se eu ganho, você ganha, o e-mail. É culpa dela, não sua. A culpa é nossa, porque a gente joga naquele jeito, tá ligado? Jeitinho que vocês sabem. Vou soltar 4x, não. Vou ficar. A raia tá em cima dos caras, cara. Não tô vendo ninguém aqui, não, mano. Nossa, que merda é essa aqui agora que tem? Tá aparecendo um microfone aqui do lado, aqui embaixo. Onde? No meu, olha meu, na tua vida aí, vê se tá aparecendo algum microfone. Minha vida? Não, tá, é, a tua vida embaixo. Tem a barrinha da tua vida? Embaixo, assim, tem o cara de correr, tem o bagulhinho de sangue, tem o pulmão, né? Aí do lado tem um bagulhinho de um, tipo um microfone. Meu, não tem não. É porque tá mutado no jogo, mano. Ah, é? Disso. É, sempre. Ah, tá. Viu os caras já aí, Tevez? Não. Tem mais cara aqui dentro aqui, mano. Eu tomei um susto agora, eu falei, caraca, será que eu fiz merda aqui, velho? Vamos pra cima, tinha. Tô vendo se eu acho alguém na mesa. Bora, 4. Né? Os caras tem pra cima aí. Meter bala. Atrás de uns kits. Tô com uma 4x aqui sobrante, mano, quer? Tô de 8 já. Nossa, desumilde. Desumilde. Quero mais saber dele também, não vai morrer. Esse cara tá comigo aqui, ó. Meu pingo. Ih, caramba, tá contigo? Meu pingo ali, ó. Mais de um. Dentro da casa? Dentro da casa? É, dentro daquela casa que eu pinguei e em cima também. Em cima, na verdade, que eu vi dois. Tô com uma almofada e uma 4x aqui sobrando. Tô levando aí. Tá no azul?
um amarelo. E esse verde aqui? Ah. Verde eu não sei. É Carrai que não sabe marcar. Eu o cu não marquei. Não foi eu não, mano. Perdi esse. Eu sei, não. Cara. Eu sei. Ah, lá em cima do morro. Tá os três em cima do morro. Tá aqui, ó. Os três lá em cima já. Já saíram daqui? Muito tempo. Já noquei um quase. Eu tô ai. Dentro, tô dentro do bagulho aqui, mano. Tem ninguém aqui dentro, não. Tá lá em cima do morro, eu tô falando. Eu vi os três lá em cima. Chegando aí. Tá em cima do morro, mano. Os três. Não, então tá faltando um. É, tinha quatro. Eu só vi três, né? Deve ter passado o outro, né? Vou dar uma bala aqui. Ele falou? Vou derrubar um daqui. O cara é bravo mesmo. Lá em cima, viu? Lá em cima, marcando William eu, Lima. Marcando eu. Tá lá em cima lá do. Tirou a cara. Vem comigo aqui, ó. Vamos pegar a negativa, né? Mete bala no rush. Nossa, ah, velho. Nossa. Que ódio, mano. Não tem um pix dali, velho. Tem mesmo. Tem que ir lá perto deles, velho. De longe não dá. Carraia, desce. Uma costa. Vou levantar o bot que já caiu aqui. Tira a cara. Tá rushando eles? Não. Ah, não. É tu. Tô louco pra rushar neles aqui, mano. É, espera, agora a gente tem que esperar. Tem cara nas costas também. Calma aí, eu vou tô rushar contigo, pera aí. Agora mesmo que eu vou. X-carelli. Tem cara costa, rapaziada. O cara já tá cravado aqui embaixo, cuidado. Os caras do morro. Contigo, Tevez. Eu tô indo também. Os caras do morro tá só mirando aí, cuidado. Cara. Ah, tá... Nossa, cara. Ah, vacilei. Tá muito aberto. Tô indo salvar ele. Ele tá contigo aí, Tevez? Tá lá em cima, cravado aqui embaixo. Em cima, cravado aqui embaixo, tá bom. Tem que aproximar mais um pouco. É, mano, tô falando pra ele não. Mas tu não tá falando pra ele. Não dá. Tô de boa, tô safe. Pode chegar tranquilo. Pode chegar tranquilo. O cara costa, maluco, ó. Vem por aqui comigo, Carrai. Confia na cara. Vou descer aqui do bagulho. Tô subindo, mano, com vocês. Tô indo com o Tevez aqui pelas costas. Eu também. Subir nessa merda aqui, né? Aí tá em cima de tu, Tevez, ô Carrai. Comigo aqui já, ó. É então, isso aí que eu tô falando. Fiz um flash? Não, calma aqui atrás, só vai. Mano, tá parecendo que eu tô correndo. Nossa, o outro aqui. Ai, ele foi pela esquerda, mano. Pegou minha esquerda. Salve, salve, Constantino, salve pelo like. Nossa, velho. Os caras finalizam esses horríveis, velho. Caralho, Tevez, tá onde, mano? Porra, Tevez, tu deu a volta no planeta, mas tu não subiu aqui, mano. Deu a volta no planeta pra pegar os caras aqui. Não dá pra subir ali do outro lado, aqui cara. Onde a gente subimos, cara. É, de frente, pra morrer igual vocês. Porra, não, derrubei um. De frente. O cara tá atirando a gente lá de baixo. Já desceu essas horas já. Olha aí, ó. E lá em cima. Vai no shield agora. Vai no shield, vai no shield. Sua esquerda. Shield, deixa eu escutar. Nossa. Cara, joga bem, mano. Esse foi cara, por trás, mano. Pra morrer igual a gente. Ha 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 ha
Deu uma volta no mundo pra morrer igual a gente. Eu quitei, vou ficar esperando esse cara aí, não. Também vou. Ô, joga os 6 aí, mano. Eu vou. Pô, graças a Deus. Obrigado. Filho da mãe.